Olha o podcast aí, olha o podcast aí, olha o podcast do Zadia, agora bora assistir. Olha o podcast aí, olha o podcast aí, olha o podcast do Zadia, agora bora assistir. Rola música, resenha e também informação. Podcast do Zadia é maneiro, é bobão. Rola música, resenha e também informação. Podcast do Zadia é maneiro, é bobão. Tudo certo? Vamos começar o nosso podcast batendo palma, na moral. Aê! Uou! Boa noite, internautas de plantão. Internautas de plantão, ótima semana pra todos nós. Diretamente do estúdio Alan Gonçalves, o nosso 100º episódio. Glória a Deus por isso. Quase que eu errei, hein? Lembrando que o estúdio não é perto, hein? Não, pode não só pra deixar, né? Não, não ficou mais perto, hein? E pra comemorar esse 100º episódio, recebemos novamente ele. Que já é de casa, que mora pertinho daqui. Eis-me aqui. Pertinho. Lucas Morato. Pertinho. Salva de palmas aí, internautas no chat, por favor. Apenas um rodoanel de distância, eu estou aqui. Coisa rápida, coisa de três horinhas. E hoje estamos diferente, ó. Temos balões, temos bolo, temos pra focar, outros presentes, aí. Caramba. Só faltou assim. 100 episódios não. Se passaram, não ficou mais perto o estúdio, mas a gente vem. Ô Alan, de repente você tem que montar um no ABC então, meu velho, pra ficar tudo aí certo. Aí vai ficar longe da gente. É, 200 vai, como é que vai ser 200? 200 a gente... Não, só pra saber como é que vai ser. Aluga uma casinha com piscina lá perto. Tá? Aí, ó, qualquer tá casa com piscina vira um estúdio, mano. Pronto. Irmão, vamos começar cantando? Vamos começar cantando. Ó, hoje a gente tem muita resenha, muito pagode pra você. Então, se fosse você, já arrumava um espaço aí na sua sala, no seu quarto, que hoje o bicho vai pegar. E já aproveita e espalha pra geral aí, avisa os amigos aí. O Coquinho costuma dizer que é o seguinte, todo mundo sempre tem aquele grupo que não fala nada, né? Então, hoje é dia de você jogar o link lá e falar, vai galera, assiste ao invés de ficar falando um monte aquele de coisa. Aquele grupo que só tem bom dia, boa noite. Joga lá o link e vamos assistir todo mundo, que hoje o podcast vai ser maneiro. Aqueles grupos da nossa família lá, Bi. Pode postar lá. Aí, é isso aí. Bora, Lucas. Tudo no seu nome, meu velho. Que vier na minha cabeça? Que vier na sua cabeça. Fá menor. Aí. Eu saí pra comprar um jornal, um galeto pra gente almoçar. Tava um sol de rachar, eu parei pra tomar uma pra refrescar. Acabou o dinheiro, mas tia Maria deixou pendurar, pendurei. Vai, Thiago. Não resisti, fiquei. E pintou um cavaco, e eu fiz já gosto, peguei pra tocar. Foi chegando gente, ficando envolvente, não deu pra parar. Eu saí 8 horas, dizendo beijinho, não vou demorar, demorei. A lua chegou, pela hora. Sei que vai dar bolo, pela hora. Vai ter papo de caô, pela hora. Ela vai me escorraçar, pela hora. Tenho medo de voltar pela hora. Eu sei que vai dar bom pela hora. Vai ter papo de caô pela hora. Ela vai me escorraçar pela hora. Tenho medo. Ai, o dia já raiou. Sou te ver, samba, tô querendo ficar aqui. Já é tarde, meu bem, não dá, já é hora de ir. Tá gostoso de te ver, samba, tô querendo ficar aqui. Já é tarde, meu bem, não dá, tá na hora de ir. Essa vida agitada, sem tempo pra nada, não dá pra te ver. Se hoje estou por aqui, amanhã na estrada, o que posso fazer? Mas em meu pensamento te levo comigo, seja onde for. A saudade batendo, eu volto correndo pra ver meu amor. Raiô! Ai, o dia já raiou. Vou embora. Ai, o dia já raiou. Pode deixar. Vou pra madrugada, é o meu remédio. Vou pra madrugada, pra fugir do tédio. Eu vou com você, Leandro. Eu vou. Vem.
samba. Oh, eu vou cair no samba. Minha namorada fez o que podia, barrou minha estrada, disse que eu não ia. Eu vou cair no samba. Eu vou cair no samba. Ora chora cavaca, ora chora viola, na parte o tantam. Ora chora meu bem, que eu só volto pra casa amanhã de manhã. Ora bate o pandeiro, acabou o dinheiro, mas deixa pra lá. Acabou, mas o samba não pode acabar. Quero mais, é me divertir. Quero mais, não tô nem aí. Quero mais, é me divertir. Quero mais, não tô nem aí. Palma. Maria vai carregar água. Esquece da dor, esquece a sua mão. Vai, Maria. Acabou, acontece todo mundo. Esquece, já fez o feijão, já fez o arroz, já lavou o chão, já foi procurar. Maria pirou de vez, Maria só quer chorar. Maria chorou das 3 às 6 e não quis trabalhar. Maria vai carregar a água, esquece da dor, esquece a sua Maria. Maria vai carregar a água. Dona Maria tá com ponca da vizinha. Uba. E manda a mesma pra tudo quanto é lugar. Mas a vizinha, osso duro de ruê, chama Maria de Maria, vai com as outras. Dona Maria começou a imaginar pra se vingar um apelido que não fosse popular. Mas a vizinha enche a cara de pitu. Quando a paz é o maior sururu. Pega ela, piru. Baixinho. Fá maior. Baiana boa. Gosta do samba, gosta da roda e diz que é bamba. Baiana boa, gosta do samba, gosta da roda e diz que é bamba. Olha, toca a viola que ela vai samba, ela gosta do samba, ela quer rebolar. Toca a viola que ela vai samba, ela gosta do samba, ela quer rebolar. Ei, baiana, ei, baiana, ei. De lá desejo, vem cá, dá um beijo que eu quero provar. Essa coisa de ver eu não vejo, mas dá um molejo de arrepiar. Ô, do lado de lá desejo, vem cá, dá um beijo que eu quero provar. Essa coisa de ver eu não vejo, mas dá um molejo de arrepiar. É um frenesi sem freio, é o amor de matar. É samba, balanceio do som, sem meia, sem medo de errar. É um meio a meio, é pra lá, é pra cá. É samba, balanceio na roda do meio. E o bicho vai pegar! Sofrida nos cantos da vida, paixão recolhida. Uê. Foi por amistão após a canção. Arrasa, Rufino, vai! Ouvi
ouvindo o som dos tantas, sentindo o palagana, repique, bandeiro, cavaco e viola, a princesa vai embora. Ouvindo o som dos tantas, sentindo os palagana, repique, bandeiro, cavaco e viola, a princesa vai embora. Lalaiá, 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 lalaiá. Que gostou, bate palma. Será que eu lembro agora? Lembrando que é um podcast, peraí. No balanço de... De amor, de prazer, tô querendo me acabar, tô doidinho com você. Tô querendo te amar. De amor, de prazer, tô querendo me acabar, tô doidinho com você. Tô querendo te amar. Vem, menina, com teu sabor e me beija a boca. Eu só quero seu amor, uma noite é pouca. Vem, menina, com teu sabor e me beija a boca. Eu só quero teu amor, uma noite é pouca. Pra te amar, uma noite só não dá. Quando o dia amanhecer, vou querer começar. Ligo o ar, pelo amor de Deus! De prazer, e se você se cansar, no balanço do Jexá, de amor, tchau, prazer. Vou querendo me acabar, um beijinho por você. Tô querendo o quê? De amor, de prazer. Tô querendo me acabar, meu beijinho por você. Agora, batuca, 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 batuca. De amor, de prazer. Tô querendo me acabar. Um beijinho por você. Tô querendo o quê? Tô de amor, de prazer. Tô querendo me acabar. Um beijinho por você. Tô querendo te amar. Agora sim, acabou. Eu vou lembrar dessa. Isso é muito bom, mano. Aí, eu amo essa música. Ele lembrou de uma boa também, mano. Nesse andamento também? Exato. Cara, vai ver. Sem intenção de ver. Essa é boa. Depois também, mano. Nossa, eu gosto dessa música também. Cara, muito repertório, mano, bom, né? Sente, ó. Eu quero uma água e aquele café que eu pedi. Vai chegar aqui. Então, cuidado, exatamente, já distribui o presente pra ele aí, Coquinho. Cuidado com o café. Tá? Por quê? O negócio... Não pode falar aqui. No off, a rapaziada te fala. Que tá falando? Cuidado. Tem a parada do café aí, o negócio? A gente é fofoqueiro, já contou pra ele já. É. Eu gosto de fofoca, Marquinhos. Você tá com um negócio lá, você não conta. Aí, na moral, ele falou esse bagulho de fofoca, então eu já vou falar também pra galera. Aí, gente... O Lucas gosta de Big Brother Brasil. Na moral, esse cara é febre eu no BBB. Eu gosto demais. Mano, ele abre live lá, ele discute com o povo. Não é verdade? Ele discute com o povo, fala, não, quem que você acha que vai sair hoje? Mano, ele é viciado nesse bagulho. Você era aquelas páginas lá, só dava meus comentários. Aí eu parei um pouquinho. Porque... Então, na verdade, assim, a Sara, minha noiva, que está ali, no outro podcast eu citei a Sara Van der Kolk na música lá, inclusive. Pode crer. Ela hoje veio ver pessoalmente. Ela é viciada em todos os reality shows, todos, assim. Ela gosta de Power Cup, essas paradas todas. Minha esposa é sinistra também, mano. Mas também tem a ver com família, é de família. O meu sogro é viciado nisso também. Zoeira, mas não. O quê? Lagados mentira. E Pelados, ele sabe, assim, repetido... Ah, mentira, No Limite, quê? Tudo esses bagulho aí? No Limite, você é louco, ele fala que é fácil, No Limite. No Limite pra ele é fichinha. E aí ela pegou esse vício, e aí, quando a gente começou, né, a morar junto, o hábito veio. E, assim, não é que eu gosto... Mas você não gostava antes? Eu assistia muito menos, assim, eu gosto da fofoca. Daqueles que ficavam bravos, assistindo esse bagulho aí, pá. Não, eu não sou esse preconceituoso aí, não. Mas assim, tipo a parada Bruno, é a seguinte, eu gosto de consumir a fofoca. Mas aí com ela em casa, a fofoca me leva pra televisão e eu assisto, falo... Fofoca que todo mundo sabe e não tem tanta graça quanto fofoca que quase ninguém pode saber, né, mano? Não tô falando do segredo, mas... Essa fofoca aí do café, por exemplo, é ótima, eu adoraria contar aqui. Mas é legal, você fica confortável de falar uma coisa que todo mundo acha, entendeu? Sim. Então essa fofoca que todo mundo sabe, por exemplo, é legal, você, pô. Quando falava lá, gente, quem vai sair do Big Brother hoje e tal, não sei o que, chovia comentário. Eu só comento quando já é unânime, quando todo mundo sabe quem vai sair. Ficar meio 50% eu já não me posiciono, não. Fico, ih, ó, quer saber? Não sei. Não, vixe. Lucas, é o seguinte... Vai começar hoje o podcast ganhando presente. Aí, ó, presentinho. Esse presente é da LES Canecaria, que hoje veio aqui dar o presente pessoalmente. Quero agradecer a Bianca, ao Max pela parceria de todos os podcasts aqui, tá bom? Muito obrigado pelo carinho, pela lembrança, pelo zelo.
Na verdade, é um combinho, né? Aqui, ó, também. Ó. Sim, exatamente. Hoje é bem diferente, hein? O meu é... Ah, entendi aqui, ó. Vibe Ousadia. Lucas Morato aqui, ó, pra deixar bem registrado. Moral, inclusive, aí, hein? L-E-S, calicaria. O centésimo e programa. E ganhou outro presente aí também. Esse aí é diferente. Aí, esse, esse aí nunca chegou, hein, Bi? Deixa eu mostrar esse presente aqui especial, porque isso daí foi muita coincidência. Inclusive, fiquei muito feliz. Ô, Bianca, se a galera quiser também tem. Então, gente, ó, internautas, ó, se liga nesse presente aqui, ó. Você que aqui, gosta, ó. Aí, ó, pra registrar, ó. Minha casa tá virando azulejo, ó. Tem que isso, sim, ó. Eu adoro ganhar isso. Você, por favor, eu quero ter mais umas fotos lá que eu vou mandar pra... Mas isso aqui é incrível. Inclusive, a gente tem uma foto bem parecida com essa, mas não essa. Então, foi muita coincidência. A gente gosta mesmo dessa decoração. Que top. Pô, a gente guarda no coração, né? Né, amor? L-E-S Canecaria, gente. Aí, ó. L-E-S. L-I-S, né? Tipo, L and S, né? Isso. É isso aí. Isso. Deixa eu mostrar. Você que quer presentear, você que quer ser presenteado, né? Que pode chegar lá. Sim, lá. Então, é um Lucas presente ganhou, desse aí. É. Eu quero uma caneca ah, dessa. Ah, muito legal. L-E-S Canecaria. Essa parada aí. Eu vou vender aqui, o meu peixe hoje também. Aqui, ó. Aí, ó. Aí, ó. Tá, aí, ó. Deu certo? Dá pra ver aí? Ó. Esse aqui, ó. Deu pra capturar? Aí sim, vai lá. Já chama. Com sua caneca. Não lavar com o lado verde da esponja. Ó, não pode lavar aí. Com o lado. É. Não usar produtos abrasivos. E beber bastante coisa nessa caneca aí. Eu já entendi. Só toma cuidado isso. Com o café, tá, gente? Cara. O povo tem que tomar cuidado com outras coisas. O café não faz mal pra ninguém. Não mexe no meu café, mano. E hoje, como temos o episódio de número 100, estamos no episódio de número 100, a P&B Confeitaria também mandou um bolinho pra gente em comemoração do podcast número 100. Em breve a P&B Confeitaria também vai mandar alguns petiscos diferentes também. Tá demorando, mas vai chegar. Tá bom? Então sigam lá também, P&B Confeitaria, tem bastante novidade pra vocês. Tá bom? Estamos no estúdio Alan Gonçalves, todas as terças-feiras. Aí você cortou, meu velho. Pô, você ia me dar uma moral, meu velho? Fala inclusive então. Você que quer dar aquele rolezinho romântico, levar sua gata pra passear, vai lá no domingão na Praça do Imbu, que tem a barraca aí, da P&B Confeitaria. Exatamente. Até eu que não gosto de doce, já fui lá deixar já um dinheiro, que, inclusive, né, meu velho? Cara. Eu faço uma compra lá, hein, gordinho? Quando eu vou lá no... Coquinho dá uma moral também. Quando eu vou lá no Imbu, eu faço isso que ele não come lá. Doce, viu, gente? Mas ele dá uma moral. Mas gostar o de Caio doce também é fácil. Dá uma moral. Gostar de o Caio doce também é dá uma moral. O Alan dá uma moral toda semana. Obrigado, meu velho. Muito obrigado por isso, viu? Gostar de doce é fácil. Você gosta de doce? Você gosta de doce? Eu era uma pessoa que não gostava de doce. Hoje eu sou um consumidor. Aí, assim, eu gosto bastante. Não sei por quê. Eu acho que eu não gosto de doce ruim. Doce bom, eu gosto a beça. Ó, eu tenho uma regra. Tem que comer o primeiro salgado, aí depois o doce. Sim, eu não sim. Consigo comer o doce antes do salgado, não. Sim, sim. Mas, por isso que a P&B Confeitaria também tá fazendo salgado agora. Então, eu gosto de doce com café. Tem café lá? Meu Deus do céu. Eu gosto de café. Vocês precisam tirar esse negócio do café da café, não tem nada a ver. Mano, é que a gente é tão quinta série, mano, que esse bagulho do café agora ficou. Alô, Dinho! Ô, Dinho, você veio aqui, ó. Você deixou o café... Amargo, meu velho. Café amargo. Você deixou o café mal visto aqui no nosso podcast. Sério sobre o bagulho do café. Deixa o café em paz. Ó, assim como todas as terças-feiras, estamos aqui no estúdio Alan Gonçalves. Inclusive, todos os nossos materiais, o nosso audiovisual, foi gravado pelo estúdio Alan Gonçalves. Então, super indicamos você que é compositor, você que é cantor, você que tem uma banda, você que tem uma dupla sertaneja. Estúdio Alan Gonçalves, procure o Alan lá que ele vai te atender com muito carinho, com muito amor. E vai realizar o seu trabalho com qualidade, né, Rufino? Exatamente. E esse cara aí de trás, Rufino? Fala. Caio Farias, inclusive domingo encontramos o Caio, né, trabalhando. É. Mas ele não tava trabalhando naquela outra lá que não pode. Tá trabalhando isso. Na que pode, mostrar pro povo, né, meu pô, velho? Teve bastante trabalho domingo. Trabalhou né? Bastante, né, meu velho? Sigam é lá, Caio Farias Fotografia. Você que quer fazer foto dos seus filhos, da sua família, do seu aniversário, do seu evento. Você que quer fazer foto maior, 18 também. Caio Farias Fotografia, sigam lá, que o homem é brabo. Né, Caio? Tudo certo? Esquecemos de alguém? Nórdico. Nórdico! Nórdico, meu velho. Mano, o Gabriel, ele só me dá multa, velho. Meu Deus do céu. Pediu música.
Você que quer fazer o seu flyer, ele gosta do a Lucas. Sua arte gráfica, ele gosta do Lucas pra caramba. Hoje ele falou. Deu um talento na arte lá. É, hoje foi diferente. É. Legal. É, ele deu um talento. Sigam lá, okay. Nórdico, tá bom? E lembrando, você, não deixe de se inscrever no nosso canal. Já tá batendo mais de 14 mil pessoas inscritas. No orgânico, hein? No orgânico, sem... Graças a Deus. É, deixa aquele like. Nosso canal mais já tem mais de 2 milhões meio. De visualizações. Glória a Deus por inclusive, isso, tem um corte que esse cara aqui que ajudou muito, inclusive. Eu acho que é o corte que mais tem visualizações. Exatamente. Lucas Morato. Lucas Morato. E olha quem tá aqui. Caio, dá pra... Vem um aqui rapidinho. Um close, só pra, rapidinho. Só pra mostrar. Olha quem tá aqui Coca-Cola. Na caneca. Coca-Cola. Não, vem aqui mais pertinho porque tem um ele negócio é aqui. Ele. Café. Cafézinho. Gente, tem que legal, tomar legal, que perigo. Café também, né, que perigo, tô café, tipo meu assim, Lucas. Mano, tira essa parada do café aí, rapaziada. Tem que tirar, que perigo, por nada hein? A ver. Que perigo, hein? O problema, na verdade, não é o café, né? É o que vem, o que o café traz depois. Né? Desde já também agradecer o William Polon, que tá aqui com a gente toda terça-feira. E hoje, pô, o Thiagão nunca vem dar uma moral pra gente. Ele veio hoje. Bateu um repique hoje, né, meu velho? Até aumentei o seu repique aqui pra escutar, pra ver se é de qualidade. Thiago Mariano, muito obrigado, viu? E o seu Marcos? Thiago da família aí. O Marquinhos tá aí hoje também. Ai, Marquinhos tá só de olho, né, meu velho? Hoje chegou uma vitória hoje aí, meu velho. É. E amanhã vamos ter outra, mas deixa quieto. Deixa quieto, vamos mudar de assunto. Eu ia falar, mas deixa quieto. Vamos mudar, eu não seguro a minha língua dentro da boca. Foco no convidado. Esse é o problema do ao vivo, tá ligado? Mano, deixa quieto. Ainda bem que é um podcast, você viu, mano? Então, é, por isso você segura um pouco, né? Que se fosse uma entrevista assim, que tivesse tempo pra se começar... Se pudesse editar... Terminar. Meu Deus do céu. Lucas, como é que você tá, mano? Tá muito corrido, como é que tá? Inclusive, dois trabalhos novos aí, meu velho. É, meu, pô, obrigado. Cara, tá bem corrido. Na verdade, a gente acaba virando... nosso próprio empresário, durante mesmo tendo uma agência, um escritório, a gente vira o nosso a cabeça pensante, né, da nossa carreira. Então, eu não paro de pensar nunca, assim, eu tô sempre trabalhando e gosto disso, acabo conhecendo muito sobre business, assim, sobre pessoas e sobre estratégias. Claro que eu não sei de tudo, sabe? Claro que eu sou, assim, sei quase nada, assim, muito pouco, é muito fresco, muito novo, mas é importante, eu acho que é legal, eu acho que é importante saber as estratégias que estão sendo usadas das nossas carreiras, né, até para sentir para ter confiança, né, quando for apostado alguma coisa, investido alguma coisa, eu falo, pô, esse é o dinheiro que eu tô devendo, ou esse é um dinheiro que vai me levar para um caminho onde eu quero. Então, é sempre importante isso. Mas acho que geral tá indo nessa mesma levada de querer saber um pouco mais da sua Sim. própria carreira, né? Sim, eu... Acho que já foi aquela época de o artista ele somente ir executar o seu trabalho como cantor, como instrumentista, né? Não sei. Mas eu acho que geral tá participando, né? De todo o processo. Isso é importante, né? Porque acaba também implantando sua identidade dentro até dessa questão, né? Administrativo e tal. Sim, né? Então, tem os dois lados, na verdade. Eu acho que é legal a gente saber de tudo, mas não largar a música pra cuidar de carreira. Afinal, a gente não é expert nisso. O lado musical precisa ser, é extremamente importante. A gente tava conversando sobre isso. Que essa é a obra-prima do nosso trabalho, né? Então, essa a matéria-prima do nosso trabalho, na verdade, entendeu? Então, eu acho que a gente não pode deixar a música nunca de lado. Então, é importante que a gente saiba de business, mas o business não pode ocupar a nossa cabeça, né? O nosso tempo, que a gente deixe de pensar em música, em trabalho, que é o que a gente, nisso a gente é... A gente veio primeiro nisso, né? É, eu ia falar uma, assim, não querendo, não sendo soberbo, mas eu estudei sobre música. Assim, eu sou excelente em música, Sim. né? Não dá pra começar a jogar futebol hoje, que eu não vou ser excelente nunca. O tempo que eu construí a minha carreira foi pensando em música. Então, nós... É. Né, sem, não que a gente é melhor que ninguém, a gente não é melhor que ninguém. Mas a gente é excelente em música. Tá, tipo, colocando mais a mão relacionada à música, assim, porque os arranjos são muito bonitos, assim. Ficou muito bom, inclusive. Tanto o EP quanto o outro que você fez as releituras lá. Sim, você que pensou naquilo, como que foi, mano? A construção. É, foi sim. Eu acabei...
eu tô muito mais presente nesse lado, assim. Eu tenho dois CDs, né, com Isaías, e a gente escolhia os repertórios, sim. Mas muita coisa acontecia sem mim. Eu chegava... muita coisa aconteceria mesmo sem eu estar presente. Eu gostava de fazer parte de tudo, mas assim, eu não influenciava tanto nisso, a não ser cantar e compor. Mas hoje, com certeza. Até porque a gente não sabia naquela época o quanto o Lucas Compositor ia fazer parte da vida do Lucas Cantor, entendeu? Era meio confuso isso. Não era tão claro isso, entendeu? Então eu até compunha menos, eu trabalhava menos com isso. Eu tinha... eu me dava o privilégio da inspiração, né? Que é nada mais que quando a música vier, aí eu faço a música. Mas não pode ser assim. Hoje já virou trabalho, já virou mais profissional. Então, assim, aí como a gente tem mais música, como eu trabalho mais compondo e como eu componho para eu cantar, fica mais legal que eu mostre o que eu cantaria, como eu cantaria. E como você imaginou, né? Isso, da maneira que eu imaginei. E muito legal. Eu também procuro estar perto dos produtores que já gostam do meu trabalho, que reconhecem o meu trabalho. Então, tive uma resposta muito legal do Boris, que foi quem fez o meu primeiro EP. E a gente trabalhou... Eu trabalhei um bocadão de tempo para realizar esse sonho. Que amo esse CD, amo esse EP, que são 5 músicas ali. Tem 4 músicas minhas. E logo depois eu fiz a minha versão, que é justamente isso. Uma releitura. São músicas que fizeram parte da nossa vida. E a gente vive de música. A gente sabe o que aconteceu. Tem muita gente que... Não dá prioridade pra isso, deixa eu passar. E tem um monte de música que tá ali, pô. Um monte de música boa, os grupos bons. Então é legal que eles não vão deixar... Como vem se repetindo essa fórmula, os principais grupos não deixam de ser donos das músicas, mas é legal que as novas gerações conheçam músicas boas, independente do tempo, exatamente. Sim. Por isso a minha versão. Mano, será que dá pra gente cantar Pendente? Pô, vamos lá, vamos Sabe lá. Sabe por que eu tô pedindo pra você cantar essa música? Porque meu filho é muito seu fã, cara. É. Lá no dia lá do lançamento, era ele que tava lá. Sim, lá, sim. Lá na frente, aí ele chegou em casa, pai, o Lucas falou comigo, que ela tirou foto. Que legal. Lá. E aí ele falou, pai, eu fiz uma carta pro Lucas, só que eu não consegui passar em casa pra pegar a carta, mas ele falou assim, pede pra ele cantar Pendente. Então, se você puder oferecer pro Henrique. Vamos nessa, Henrique. Filho, aí o Lucas tá cantando a música que você pediu, hein, cara. E na hora certa, porque o grave tá aqui ainda. Se fosse beijo, pra pipi, final... Beijo, mozão. Henrique, canta comigo. O que eu falo sobre a gente, se alguém pergunta, nosso status tá pendente, nem dá pra postar. Será que eu minto sobre o que eu sinto, só pra manter esse segredo entre nós? Ou admito que o sentimento cada vez tá mais feroz, tá bem claro no meu tom de voz. E pra completar, você tá cada vez mais linda. Estão notando que eu tô te amando, eu tô gostando, não penso em evitar. Tô alterando pra namorando, basta você deixar. Vem, vem. Estão notando que eu tô te amando, eu tô gostando, não penso em evitar. Tô alterando pra namorando, basta você deixar. Vem, vem. O que eu falo sobre a gente, se alguém perguntar, nosso status tá pendente, nem dá pra postar. Será que eu minto sobre o que eu sinto, só pra manter esse segredo entre nós? Ou descomplico e admito que o sentimento cada vez tá mais feroz, tá bem claro no meu tom de voz. E pra completar, você tá cada vez mais linda. Estão notando que eu tô te amando,
eu tô gostando. Não pense em evitar, tô alterando pra namorando. Basta você deixar. Estão notando que eu tô chamando, eu tô gostando. Não pense em evitar, tô alterando pra namorando. Basta você deixar. Eu tô te amando, eu tô gostando. Não pense em evitar, tô alterando pra namorando. Basta você deixar, vem. Estou notando que eu tô te amando, eu tô gostando. Não pense em evitar, tô alterando pra namorando. Basta você deixar. Quem gostou bate palma. Yeah. Tava tudo bem até você chegar com outro alguém. Meu coração acelerou de zero a cem. Já faz um tempo que a gente nem se fala mais. Mas o que é de verdade o tempo traz. Eu sorri, mas doeu. Que o seu coração não é mais meu. Percebi sem querer que ainda sou teu. Mas eu demorei pra enxergar. E agora já tem outro em meu lugar. Bem melhor do que ninguém. Você sabe a dor que eu tô sentindo. Se eu disser que eu tô bem, você vai saber que eu tô mentindo. Eu tô indo embora pra ver se ameniza essa minha dor. Antes que eu me esqueça e a minha boca te chame de amor. Bem melhor do que ninguém. Você sabe a dor que eu tô sentindo. Se eu disser que eu tô bem, você vai saber que eu tô mentindo. Eu tô indo embora pra ver se ameniza essa minha dor. Antes que eu me esqueça e a minha boca te chame de amor. De novo. Eu sorri, mas doeu. Ver que o teu coração não é mais meu. Resolvi sem querer que ainda sou teu. Mas eu demorei pra enxergar. E agora já tem outro em meu lugar. Bem melhor do que ninguém. Você sabe a dor que eu tô sentindo. Se eu disser que eu tô bem, você vai saber que eu tô mentindo. Eu tô indo embora pra ver se ameniza essa minha dor. Antes que eu me esqueça e a minha boca te chame de amor. Bem melhor do que ninguém. Bem melhor do que ninguém. Você sabe a dor que eu tô sentindo. Se eu disser que eu tô bem, você vai saber que eu tô mentindo. Eu tô indo embora pra ver se ameniza essa minha dor. Antes que eu me esqueça e a minha boca te chame de amor. Bonito, hein, mano? Porra. É, de 0 a 100. Música de Lucas Morato, Cleitinho Persona e Rodrigo Oliveira. Muito bom, mano. Canhão essa música, mano. Na moral. Essa música tá gravada. É. Tem uma música, eu me inspirei numa música. Uma música do Claudinho Bonfim. Minha mulher gosta muito dessa música também. É uma música do Tá Na Mente. Essa música tocou muito na região do Rio de Janeiro. Minha mulher é capixaba, Espírito Santo. Pera aí, eu tô tentando lembrar a primeira frase. Lembrei. E a poesia é muito parecida, mas. Eu lembro que a gente tava na estrada. E eu pedia pro Bonfim cantar essa música, assim, eu ficava chato de tanto várias que eu gostei da poesia dessa música. E ele cantava todas as vezes com muita boa vontade. Hoje eu sei o quanto eu tava sendo chato, mas, mano, eu amava.
Olha bem pra mim, veja o meu rosto. Eis a resposta, é claro que eu não tô legal. Como poderia estar vendo o meu grande amor assim longe de mim? Sentimento não chegou ao fim. Queria poder voltar atrás e fazer valer a voz do coração que se cansou, calou de tanto tentar. Vem, vem, vem. Mas a marcha bateu de frente e machucou o amor da gente. Mas vai cicatrizar, se renovar, eternamente vai durar. Tudo é questão de tempo, mereço o sofrimento. Mas nosso rei, eu não vou lembrar essa frase. Ah, eu não vou lembrar. Mas a razão bateu de frente e machucou o amor da gente. E eternamente vai durar. Tudo vai ser questão de tempo. Hoje mereço o sofrimento. Não vou lembrar a parte. Mas eu vou estar em meu lugar eternamente pra durar. Vamos de novo, vai, vem. Olha bem pra mim, veja o meu rosto. Eis a resposta, é claro que eu não tô legal. Só como poderia estar vendo o meu grande amor assim longe de mim? Sentimento não chegou ao fim. Queria poder voltar atrás e fazer valer a voz do coração. É isso aí. Que se cansou, calor de tanto tentar. Esse sofrimento. Achei que ia cantar bonitinho agora. Não está tentando dar. Eternamente vai durar. Hoje mereço sofrimento. Tudo vai ser questão de tempo. Eu errei toda a letra. Algo bom está em meu lugar. Eternamente pra adorar a cabeça. Olha bem pra mim, veja o meu rosto. Eis a resposta, é claro que eu não tô legal. Pô, é do disco do Claudinho Bonfim? Do Tá Na Mente. Eu não sei se ele gravou no disco dele. Eu acho que ele gravou, mano. Muito provavelmente. Inclusive, mas esse disco do Claudinho Bonfim é muito bem demais, feito, mano. Pô, estraguei a música dele, mas eu. Mas parece muito com isso aqui que eu cantei. A música é muito bonita, inclusive. Vai lá procurar. Parece que é muito fofo. É bem parecido. Uma vez eu cantei, a gente gravou uma música, eu e o Arlindinho. Aí tinha uma nota alta pra caramba, uma música minha e do Hernani também. Aí ele saiu do estúdio e falou: ó, essa nota aqui, eu não fiz não, mas eu fiz a prima dela, tá bom? Eu fiz a prima. Meio distante, mas parece muito. Ô, mano, a gente falou de algumas coisas que a gente gosta, assim, né? E eu, inclusive, falei desse disco do Claudinho Bonfim. Se, por um acaso, ele for assistir esse podcast, também tá convidado, tá, Claudinho? Pô, vai ser uma honra. Isso aí, que boa ideia. E tem alguns discos, assim, que você gosta demais, assim, que sempre quando você pensa em escutar alguma coisa... Você vai viajar, você já... É, você fala, mano, isso aqui tem que estar. É, então, eu vivo... Inclusive, eu vou deixar aqui registrado aqui, espero no podcast, não corta não, tá bom? Eu tava pedindo café e água, eu tenho uma produtora aqui que tá aqui comigo, a Bruna Campos, eu vou deixar nome, Bruna Campos, mas ela não trouxe o café porque ela tem medo da câmera, entendeu? Ai, ai, ai. Aí eu não entendi uma produtora que tem medo da câmera porque não pode aparecer trabalho, aí eu não entendi. Que isso? Entendeu? Aí, Bruna, sobrou pra você, todo Bruna. Mundo teve que trazer o café, mas o meu café, ah, Bruna, entendi. Como é que foi outro dia que também era alguma coisa assim que ela tinha que... Ah, microfone. Vai dar um microfone antes do show? Certo. Ela não... E, pô, mano, mas eu não sei se tá ligado o microfone. Eu falei, então você fala no microfone e vê se tá funcionando, né? É o que todo, né, produtor faz. Né? Oi, alô, som, tá funcionando, tá o microfone. Ela não fala, porque a voz dela vai sair ao vivo. Vai saber se ela não canta muito e não tá... É, já pensou? Tá escondendo ouro.
mano, falando nesse Bruna, lance de... Eu te conheço, Bruno, eu te conheço. Mas... Rapidinho nesse lance de produtor daquele vídeo lá que os caras postaram, vocês viram? Que era um programa de televisão assim, aí tá o produtor do lado. Esse vídeo é famoso lá na nossa banda. Você faz o quê? E você faz o quê? Eu sou produtor, mas... Nunca não, vi. Mas não conhece, né? Não é conhece, nunca. Mas, e aí? Mas falando da Bruna, a gente é legal, a gente vira e mexe, eu tento... Ela é já da música, ela sempre trabalhou com isso, mas ela, como a gente convive muito hoje, em dia, é legal que eu tento trazer ela para essa atmosfera musical, principalmente a que eu vivi, né? E aí eu vira e mexe, tô mostrando, vou lá, busco um CD, assim, no celular mesmo, assim, mas um CD... Lá de 2007, que eu ouvia, 2000, assim, pra colocar em contexto também, acho legal isso daí. Aí outro dia eu tava vendo os dois CDs do Doce Encontro. O primeiro é um sinistro. O primeiro é sinistro e o segundo é sinistro e meio. É o ascendente, Rafa? O ascendente é o segundo. Provoca não, hein, Lucas? É, o primeiro é Sem Limites. Provoca não, senão é isso que eu perguntei. Não, a gente vai viralizar uma cantando Doce Encontro. Aí, mas tem muita música lá pra viralizar. Inclusive é legal isso. Alucinado agora tá tocando em todo canto do Brasil. Mas a quantidade de música boa, tão boa quanto Alucinado, inclusive quando isso for acontecer a nível Brasil, que provavelmente agora esse DVD vai tornar possível isso, cara, vai ser incrível, porque é um grupo que tem muito a oferecer, muito a oferecer, igual ao Doce Encontro. Eu acho que o Pedim do Bis também tem muito a oferecer, um repertório muito vasto. Coração de Pagodeiro que vê agora, você chegou a ouvir? Coração de Pagodeiro? Ah, eu ouvi. Nossa, essa música é sinistra. Muito boa. A também a que o Johnny canta. Essa romântica do Johnny, eles têm muita música boa ali, muita música que já aconteceu, muita música que o Brasil inteiro já canta, e quando levantar uma, trouxer todas as primas dela, vai ser uma coisa incrível. Inclusive, eu particularmente falando, tem uma versão de Alucinado de você cantando com eles lá no Santa Aldeia. Mano, sim. Tem até uma frase que geral fazia. Tem uma frase que geral fazia, porque você fez lá tocando violão e cantando. Vocês lembram qual era? Mas foi o Éder, ele foi a primeira. Ele cantava assim, o Éder cantava um dia inesperado, traz esse prazer de te ver de novo. Andei a noite alucinado, tentando te ver. É, mas foi o Éder que cantou a primeira vez assim. Eu sou fã do Éder, então mas tipo... Tem uma no refrão que é sua, que é... Eu vou de ele outra vez. Essa é a minha versão, né? A versão 2.0. É o Éder. Mas eu falei, ó. Mano, eu quase cuspi água aqui. É a minha versão. Mas eu, cara, eu ouço isso. Doce Encontro, Pedindo Bis. O que mais que eu tava ouvindo esses dias? Ah, bom, falando de Tá Na Mente, eu gosto muito de. Tem um CD que. Cara, CD de... Eu não sei se é CD de gaveta, mas são CDs que não estão lá na plataforma. O Suel tem um CD, na primeira vez que ele saiu do Imagina Samba também, que o CD inteiro é bom. Inclusive é o CD que tem a música do... Por favor, não dá. É mesmo, Lucas? Vou procurar saber. Então, procurar saber, mas o CD não tá em lugar nenhum. Tem que falar com o Suel. Né? É, saiu Gamadinho, mas ele gravou essa música... Tem uma música dele cantando com o Rodriguinho. Como vai, meu velho camarada? Ótima aí. Quanto tempo eu não vejo mais você. Mano, muito legal esse CD. Caramba, mas nem esse CD inteiro é bom. O Junior Belo não deve ter, porque o Junior Belo esse deve ter. O Junior Belo tem, com certeza. Porque ele tem um do Turma do Pagode que eu acho que saiu das plataformas. Volumil? Não sei se eles tiveram algum problema. É o que tem... Volume 1, né? É o que tem. Nunca mais. Teu beijo eu provei. É o mais feliz. Mano, outro grupo que eu sei todas. Pode cantar qualquer uma de vocês. Turma do Pagode. Começa não, hein? Ah, cara. Começa não, hein? Eu assim, é legal. É legal que o Pagode esteja conquistando novos públicos hoje, mas é legal que as pessoas que estão assistindo hoje saibam que a gente já foi fã de pagode também. A gente vive uma geração em qual a gente consumia tudo.
baixando o pirata do ForShare, exatamente. Baixando. Ou no Orkut, tinha aquelas páginas da do Orkut lá, se eu não me engano. Eu acho que o RRD era do YouTube. O RRD, né? Era do Orkut. É, o Júnior Belo eu não lembro de baixar. Eu lembro já do Júnior Belo já no YouTube. No YouTube, que era um negócio que ninguém tem. Né? É. É? Não, era o Júnior do Samba que tinha no Orkut. Júnior do Samba. Olha, cara, caramba, samba, velho. Olha o Coquinho. Tinha até um site. Júnior do Samba tinha um site, né, mano? Enciclopédia. Sabe verdade, tudo. Mano, verdade. Mas a gente... Eu, vixe. Ah, eu tenho... É, tem um DVD. Um DVD gravado no... Ali em São Paulo também, do Nuance, que o CD inteiro é bom, o repertório inteiro é muito bom. Vem me buscar, é que tem essa música. Andando te fazer... Ela tá com o pichote, né? Te fazer feliz, não vou... Ah, não, é que sim, eu vou... Não, esse é o Nuance? Não. O Nuance. No... É que o Caio gravou depois. Que tem. Essa música foi tão mágica. É, esse já vem no CD, mas tem no DVD. Que outro? Não tenho vergonha. Sou moleque, inclusive. Nossa, sou moleque. Sou moleque, a gente tava escutando semana passada. Mano, muito bom, tanto CD amor, quanto não DVD. Não tenho tempo pra gente te brigar. Outro, aí eu sou um moleque muito legal. Eu não sei se tá valendo ainda, mas eu fui convidado aí pra fazer parte de um trabalho desse. Ó, da hora, hein? Tá indo embora. Vai embora, bom descanso. Beijo, Bi. Até mais. Beijo, Marcos. É um prazer ficar na Canecaria. Obrigado. Amanhã, obrigado pelo carinho, obrigado pelas lembranças. E aí o Sou Moleque vai gravar um DVD novo. Você escutou Nossa Onda, Lucas? Mano, eu ia falar deles. O Cajun Pra Baixo gravou a música. Uma música, regravou uma música agora. Sim, porque eu achei que inclusive a entrada de vocês não é ainda muito parecida. É, eu gosto demais desse CD, desses dois CDs. Tanto, os dois são do pezinho, né? É. E eu gosto demais, ouvi muito. Nossa, eu tô vivendo... Abadengo. Você ouviu do Abadengo? Mas eu já ouvi um pouco menos do Abadengo. Agora, o São Prazer, eu ouvi os CDs, e é normal, mas assim, mas os CDs eu sei também de cor. É, Pura Inocência, eu sei o CD de cor. Nossa, Lucas. Sei todos. A introdução também é legal pra cara. A introdução, a atitude. Você que convive, você convive bastante com o Rodrigo, você não fica dando. Ô, volta aí, amigo. Vira e mexe, cara. ele tem muito próximo esse sonho de. Né, a parada de cantar. Não que seja um sonho dele ainda realizar. Ele é muito bem realizado hoje como compositor. Mas eu sei que ele entende muito sobre palco, assim. E aí ele vira e mexe e fala, pô, mano. Essa música aqui, quando eu cantava, era gol. Imagina alguém gravando agora. Nessa parada pessoa. De vocês que cantam assim, fazem essas paradas bonitas, ele também fazia umas coisas... Ele sabe muito, o Rodrigo é... O show do Pura Inocência era mó showzão, né? Era mó pagode. Caramba, era mó showzão, bem, bem gravadinho. Eles sempre foram bastante chatos, musicalmente falando, assim, bastante... É, né, detalhistas, assim, o Kaká toca muito. Muita coisa. Cara, é uma... Como é que é? Acho que... Eu ouvi uma nova versão de... É. Será que... É. Não é isso, não. A que eu fiz foi outra. Será que é isso? Eu sei que o nosso lance já não anda tão bem. É que eu não tô legal, sei que você também. Mas para de dizer que eu tenho outro alguém. Amor, não sei se você lembra quando eu falei. Não tem por que trocar você por ninguém. Fazer você feliz é lei. Isso é o começo disso aí, Lucas. Esqueça, senta aqui, vamos conversar. Nós temos muita coisa pra aceitar. Para de chorar, não vamos brigar. Preciso de um minuto pra falar. Pra você, dizem não tem nada a ver. Ligo se alguém me julgar, se eu não posso aceitar. Eu sei que o nosso lance já não anda tão bem. É que eu não tô legal, sei que você também. Mas para de dizer que eu tenho outro alguém. Não sei se você lembra quando eu falei. Não tem por que trocar você por ninguém. Fazer você feliz é lei. Eu sei que o nosso lance já não anda tão bem. É que eu não tô
legal, sei que você também. Mas para de dizer que eu tenho outro alguém. Amor, não sei se você lembra quando eu falei. Não sei se você lembra. Não tento trocar você por ninguém. Mas tem uma do doce igual. Acho que é assim. Nosso temporal é chuva passageira. Quanto baixo astral não passa de besteira. Nosso amor e a paz brilhando então bem mais que a luz do sol. Sonhos de amor então realizado. Sou um sonhador, sou um sonhador que vive acordado procurando encontrar razão pra explicar. Brigamos por besteira, é chuva passageira. Se foi bom pra você, muito mais foi pra mim. Então pra que pensar no fim? Que tolice nós dois, pensando em separar. Não podemos viver, não podemos ir nos amar. Se foi bom pra você, muito mais foi pra mim. Então pra que pensar no fim? Que tolice nós dois, pensando em separar. Não podemos viver, não podemos sem nos amar. É melhor isso mesmo. Procurei alguma forma de dizer o quanto eu amo, meu jeito de ser. O mundo já não me interessa mais. Sem você tanto faz. Você me enganou. Fiz de tudo sem saber que não fazia questão. Então decidi vou viver sem você pra não bagunçar teu coração. Não vou mais amar e nem vou ficar de bobeira me dedicando a alguém que nem sou em mim, pode crer, vai se arrepender. Pra não bagunçar meu coração, não vou mais amar e nem vou ficar de bobeira me dedicando a alguém que nem sequer pensou em mim, pode crer. Acho que é dó, si menor, si menor. Vai se arrepender. Si menor. Ba, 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 ba. Ai, caramba, errei. Acho que era melhor, era melhor, era melhor. Eu acho que essa história está apenas começando. Boa. Você não quer se enganar, mas já tá se deixando levar. Por tudo que eu vim te dizer, e não tem conseguido viver. Parece que te apaixonou. Eu sei que é complicado pra mim, mas se você tiver mesmo assim, eu largo tudo. Eu parei em transe no seu olhar. Eu sei que também parou. Tá vendo, deu pra notar. Amor, olha aí, ó. Eu parei e o jeito é deixar rolar. Foi bom pra você, eu sei que já não dá pra parar. Parei. Eu parei em transe no seu olhar. Eu sei que parou, tá vendo, deu pra notar. Yeah. Eu parei, o jeito é deixar rolar. Foi bom pra você, eu sei, e já não dá pra lá menor, lá menor, lá menor. Esse é foda. Isso aqui você quer cantar? Já esse sonho lindo, vi você passar. Onde te ver,
pelo mar. Cada movimento seu foi fonte de paz. Nunca pude esquecer o sonho lindo que eu tive com você. Nós dois caminhando juntos na beira da praia. E aquele negro olhar, apaixonado a me enfrentar. Confesso que passei um pouco a acreditar. Tentando lembrar. São coisas que a gente não vê todo dia. Olhei pro céu, só se abria um movimento a você, meu bem. São coisas que a gente não vê todo dia. Olhei pro céu, só se abria um movimento a você. Chega pra cá, vem pra me amar. Só mais você e mais ninguém. Vou te dizer, ainda sonho com você. Chega pra cá, vem pra me amar. Você e mais ninguém, vou te dizer. Aquela tem uma em sol menor, você. Sol menor, essa daí que ficou. Só sustenido menor. É, só sustenido menor. Essa o Diego tá dando muito no pagode aqui no Santa Clara, né, Diego? Nossa, pagode lotado. Só quebrado. Se eu fosse falar o que eu sei de você, ninguém vai botar fé, tô tentando lembrar. Eu cresci, estudei, me criei, vi você ser criança. A gente até Deus tentou se namorar, mas o tempo não deixou lá. Deixa a saudade na calidade, mas se lembra que eu fui primeiro na cama. E hoje, senhora, marcada, me encontro com você. A menina virou mulher, mas não sabe o que ela quer. Mas eu sinto que você só quer aventura. Você vem matar sua bondade, vai embora de vez. A menina virou mulher, mas não sabe o que ela quer. Eu te vi na rua, de mão dada ontem. Me abraça e beijo, quis não ver. Eu te vi distante, com um cara estranho. Estraguei meu dia, sem querer, sem querer. Eu te vi na rua, de mão dada ontem. Me abraço e beijo, quis não ver. Eu te vi distante, com um cara estranho. Estraguei meu dia, sem querer. Eu pedi, toma, toma. Posso deixar, ou melhor, eu não posso deixar de lembrar da música que eu gravei com o Doce Encontro. É isso. Apesar de eu ter esquecido, eu lembro da a primeira frase, a gente vai. Vambora. Como é que é? Primeira frase. Ah, meu Deus! Ah, não vou lembrar não. Vai dar certo. Vim tentar, essa eu gravei também. Te dizer. É paixão, gosto das primeiras frases. Pode crer, vou meter um karaokê aqui. Me entreguei, sei. Vim tentar te dizer que foi bom ter você. É paixão, pode crer. Me entreguei, sei. Ajuda a gente, solta a voz, canta aí, vem! A felicidade me encontrou. Veio me dizer que é você. O meu grande amor, o meu bem querer. A noite é nossa, a cama é o nosso lar. Que delícia. A madrugada, a lua vem pra ver o Chico está. Sem a gente não tá. Já vai amanhecer. Andar com você, vambora. Me deixa eu meter um aqui pra dizer que foi bom ter você. É paixão, pode crer. Agora eu lembrei, pelo amor de Deus. É, eu tava
de olho fechado, lembrando aqui. Sol, sus, sol, sus, sol, sus. Se não é a hora da dona do fim da nossa história, vem curtir agora. Muito bom. Não consigo mais viver sem você do lado. Rumo passo a passo pro nosso futuro, pra viver em paz. Se assim magoei, te peço desculpa pro meu coração. Eu fui feliz e quero reviver no passado. E em tantos momentos que lembro nós dois, só lembro do dia que sonho se foi com você. Eu vim aqui dizer a verdade, e desde aquele dia a saudade machucou o coração. E não tem remédio, não tem solução. Eu tô aqui pra ser do seu jeito, amor, o que quiser eu aceito. Só diz que vai voltar, porque não aguento mais te esperar. Pode, pode. Eu vim aqui dizer a verdade, desde aquele dia a saudade machucou teu coração. E não tem remédio, não tem solução. Eu tô aqui pra ser do seu jeito, amor, o que quiser eu aceito. Os começos das músicas estão fugindo da mão. Porque não aguento mais te esperar. Vai, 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 vai. É porque eu lembrei, Dodó. Você quer ser pra sempre a minha metade, ô mulher. Você quer dia acordar do meu lado e sentir como é ter alguém sempre apaixonado, muito mais do que um namorado. Tudo isso se você quiser, quiser. Você quer ser pra sempre a minha metade, ô mulher. Você quer todo dia acordar do meu lado e sentir como é ter alguém sempre apaixonado, muito mais do que um namorado. Tudo isso se você começo quiser. Dela? É. Pera, é. Quer, negão? No começo a gente tava falando dela esses dias. Caraca, mano. Puta que pariu. Pera, pera, vamos lembrar. Thiago Alexandre, né? Muito bom isso. Lembrei de outro, lembrei de outro. Calma, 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 calma. Vamos lembrar, rapaz. A gente tava falando dela esses dias. Vira uma questão de honra lembrar, no começo? Não, vamos lembrar. Essa, vamos lembrar. Pera. Caraca. Tava falando dela esses dias. Essa melodia acho que eu vou conhecer. Todo pra disparar. Todo meu desejo. Ah, é do meio ali, ele lembrou, Rafa. Thiago Alexandre precisa fazer uma música. Só provei um beijo seu e já me amarrei. É isso. Leva a sério, eu tô na sua, eu já me apaixonei. Quando dei por mim, estava ali em seu olhar. Bate forte o coração, não dá pra controlar. Que paixão é essa, não consigo disfarçar. Bate um beijo seu pra acelerar todo meu desejo. Agora não dá mais pra desligar. Tô vidrado em você e vou te perguntar, te perguntar. Você quer ser pra sempre a minha metade, ô mulher? Você quer todo dia acordar do meu lado e sentir como é ter alguém sempre apaixonado, muito mais do que um namorado. Tudo isso se você quiser, quiser. Você quer ser pra sempre a minha metade, ô mulher. Você quer todo dia acordar no meu lado, sentir como é ter alguém sempre apaixonado, muito mais do que
sair, vou curtir, voltar pra madrugada. Eu tentei mudar, não deu em nada. Da, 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 da. Vou sair, vou curtir, voltar pra madrugada. Tentei mudar, não deu em nada. Segue sua vida que eu vou seguir a minha. Ninguém me segura que eu vou perder a linha. Segue sua vida que eu vou cantar pra esquecer que esse amor. Segue sua vida. Segue sua vida que eu vou seguir a minha. Ninguém me segura que eu vou perder a linha. Segue sua vida que eu vou cantar pra esquecer que esse amor. Lá, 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 lá. Falou de turma de pagode, turma do pagode também. Lembrei dessa. Lê, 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 lê. Controlar. E quanto mais o tempo passa, mais aumenta o nosso gás. Eu e você ultrapassamos os limites quando o corpo pede mais. Calor que leva a gente lá pros braços do infinito. Calor que nesse instante deixa o mundo mais bonito. Amor, quando estou perto de você nem acredito. Meu coração é o teu lugar. Com teu calor, calor que leva a gente lá pros braços do infinito. Calor que nesse instante deixa o mundo mais bonito. Amor, quando estou perto de você nem acredito. Como é bom te amar. Música boa, né, mano? Muita música boa. É muita. Cara, tá outra do seu prazer aqui, tá maior. Você me deixou na saudade. Juro que eu não te dei motivo. Tô querendo um pouco de amor. Tá fazendo greve comigo. Só porque eu cheguei no pagode. Música de raio. Você tá negando o calor. E nem faz por onde entender. Tem nada a ver. Será que vai valer a pena? Tá sofrendo eu e você. Tô com vontade desse vai e vem. Tô com saudade desse teu carinho. Deixa de lado e vem pra cá, meu bem. E faz a festa com os teus beijinhos. Tô com saudade desse vai e vem. Tô com saudade desse teu carinho. Deixa de lado e vem pra cá, meu bem. Faz a festa com os teus beijinhos. Tô com saudade desse vai e vem. Tô com saudade desse teu carinho. Deixa de dengue, vem pra cá, meu bem. E faz as pazes com o seu pretinho. Tô com saudade desse vai e vem. Com o seu gordinho. Bonito, legal. Tô com saudade desse vai e vem. Teu carinho. Você pegou deixa de dengue, vem pra cá, meu bem. Faz as pazes com o seu pretinho. Tô com saudade desse vai e vem. Tô com saudade desse teu carinho. Deixa de dengue, vem pra cá, meu bem. Faz as pazes com o seu pretinho. Aí eu vou lembrar do seu Brasil, que já é medalhão. Vambora. Não, não é pra lembrar. Calma. Senão a gente vai lembrar. Quero lembrar o lado B, alguma coisa assim que ninguém lembrou. Calma, deixa ele lembrar do samba dele. Não, vai que vai. Me ajuda aí, porque eu tô... É lado B? Seu prazer? Não, é. Ah, porque é. Senão a gente vai cantar então o que já... Vários. Aí o Billy vai vir... No teu beijo sonhei e viajei no sabor. Pensamento voou nas ilhas do querer. Tão especial com você. Pra você posso ser tudo, tudo que desejar. Pra nós não há limite.
amor. Não dá pra competir com vocês. E a saudade derrubou. Esse mal me livrei. Tudo que aprendi com você. Tudo que o amor deve ser. Nada, nada vai separar. Nosso destino é sempre amar, amar. Vem, esquece tudo e vem ficar comigo. E a vida inteira vai viver sorrindo. Seu seu destino é nascer pra te amar. Pedido não é brincadeira. Nosso encontro foi paixão certeira. Ainda procuro um sonho pra ficar. Vem, vem, vem. Esquece tudo e vem ficar comigo. A noite inteira vai me ver sorrindo. Seu destino eu nasci pra te amar. Vem, pedido não é brincadeira. Alô, Vim. Enquanto foi paixão certeira. Eu vou errar toda a mão. Lucas, pra ficar. Bora. Já fui nos principais telejornais. Te procurei nas grandes capitais. Pelo muro das cidades declarei: te amo. Até na internet viajei. Mensagens por satélite eu mandei. Fiz de tudo pra provar que é pra valer. Te amo, Deus, testemunha maior dessa minha afeição. Deus, sabe a dor que eu carrego no meu coração. Mas não vou fatejar, nem que preciso for, só pra você voltar. Parei sem pensar, eu quero te amar. Porque você não dá notícia, é pra matar minha vontade. Me liga, dá sinal de vida. Que eu tô morrendo de saudade. Eu tô no beco sem saída. Chega de tanta crueldade. Me liga, dá sinal de vida. Eu tô morrendo de saudade. Amor, amor, amor. Nos principais telejornais. Te procurei nas grandes capitais. Pelos muros da cidade declarei: te amo. Até na internet viajei. Mensagens pro satélite eu mandei. Fiz de tudo pra provar que é pra valer. Te amo, Deus, testemunha maior dessa minha afeição. Deus, sabe a dor que eu carrego no meu coração. Mas não vou fraquejar, nem se preciso for, só pra você voltar. Parei sem pensar, eu quero te amar. Você não dá notícia, que é pra matar minha vontade. Me liga, dá sinal de vida. Eu tô morrendo de saudade. Eu tô no beco sem saída. Chega de tanta crueldade. Me liga, dá sinal de vida. Eu tô morrendo de saudade. Amor, amor, amor. Só prazer. Um pouquinho menos. Isso aqui é dos... dos últimos CDs, né? Posso cantar muito essa música. Viu só onde foi que eu cheguei pra ganhar teu amor e acertar onde eu errei. Pra seguirmos em frente, eu estou diferente. 1000% seguro. Você deve pensar. Água com café. Nosso futuro. Combinou tudo. Vai, eu não certo. Vou deixar puro. Eu tive o baú do tesouro em minhas mãos. Mas eu quis ser pirata por aí. E nessa onda que eu tirei. E quem é que não sabe que a minha firmeza é você? E quem é que não sabe que a minha fraqueza é você? E quem é que não sabe agora vai saber? Embora, embora! Embora aí, embora aí. Embora aí, seu corpo no meu. Embora aí, essa música é linda, né? Embora aí, embora aí. Diz que nunca me esqueceu, embora me esqueceu, me esqueceu. Embora aí, eu estou com você. Embora aí, embora aí. Diz que a gente gosta. Aí, liberdade, vento forte, teu cabelo. Vai na direção do mar. Pode parar. É miragem, é loucura, é desespero.
gente só observar. E olhar pecó e seu corpo dourado. Quero um love com você. E o sol lambendo seu rosto molhado. Tô maluco pra te ver. Pra te ter. O amor que sorriu então. Não há mais dúvida no teu olhar. Vou delirar, é mágica. O amor, alucinação, virou verdade então. Vou sem chegar e viajar, Super mágica. Ontem eu ouvi a sua voz me chamando. Acho que estava. Eu sei que eu pedi no tom errado, né? Ô, sonhando que você não me. É que eu não consigo ficar sem você. Era em sol, dava pra sem sol. E o pior é que eu sei que você não. É lógico que vai acontecer assim. Esquecer, bebê. Para. Para de besteira. Deixa de zoeira. Para. Você me adora, eu sei. Mas você não. Para. Para de besteira. Para. Deixa de zoeira. Para. Se eu ainda choro é porque não me esqueceu. Ontem bem em frente ao seu portão vi você passar. Te gritei e acenei a mão pra você me olhar. Mas você não me viu, fingiu que não viu, só pra me provocar. E o pior é que eu sei. Finge que é a nota certa, hein, também. Prima dela. Tá querendo voltar. Bebê. Para. Para de besteira. Para. Deixa de zoar. A gente tá falando de coisa que a gente gosta. Eu acho que eu tenho um sol menor. Tic tac tic tac tic. Pera ba ba da ba da ba da ba da ba da ba da ba ba da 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 ba da ba ba da ba da ba da ba da ba da ba da ba. Você sabe que nasceu pra mim. Tá na cara, não dá pra negar. Seu olhar lembrando. Pra que se enganar? Se enganar. Para. Com essa história de dizer que o passado pode influenciar. Descarta. E uma vez a possibilidade de dizer que o nosso lance não é nada. Tá enganada. É amor na certa. Eu sei. E aí, Edson, enganou todo mundo, meu velho. Todo mundo olhou, porra. É. Vai ver que ele tinha uma música na cabeça. Fica mais caro, fica mais caro. Ela vem aí. De outro lugar. Vocês vão inventar final, de aí, falar de CD que a gente gosta, eu que deu. Exatamente. Mas é legal, cara. Pô, tem muita música, muito conteúdo. Se a gente for cantar coisa que a gente gosta aqui, vai ficar até amanhã, né, mano? Isso é importante. A gente saber que tem muito conteúdo para ser aproveitado. Muita coisa que as pessoas não conhecem ainda, né? Muita coisa que essa nova geração, que é quem tá lá com a gente, cantando lá na frente do palco, ainda não conhece. Muita gente não conhece. Então é legal. Nosso pagode é muito rico, né, mano? Muito, cara. Muito. A gente
A gente estuda de, a gente acaba tendo que estudar demais, né? Então você vai falar da musicalidade do Thiago Alexandre, ele tem que, ele nossa, é excelente, é, né? E todos esses que a gente citou. Então são CDs já que nasceram já muito bem feitos e a gente, cara, tem que chegar nesse grau de qualidade aí para começar a trabalhar. Então a gente que é dessa nova geração, né? Nova geração. Dessa nova não, né? Numa geração que consumiu isso... Que consumiu isso, cara, exatamente. A gente com certeza foi lá no fundo, assim, bebeu até a última gota dessa influência, isso, assim. Exatamente. E falando, você viu? E falando da gente aqui, a gente também consumiu o seu primeiro disco, que é bom. Eu e o Coquinho, a gente tava conversando esses dias dentro do carro, voltando de algum show. Seu primeiro disco é muito bom, Lucas. Pô, muito obrigado. Bom mesmo. Cara, galera, você que ainda não escutou, te convido a escutar. Vai lá. Primeiro disco do Lucas é muito bom. Eu gosto foda muito de... Acho que você não sabe. Você é louco, que é muito bom, mano. Pô, isso é legal. Tem muita coisa boa ali, mano. Acho que você não uma sabe. Uma curiosidade... Essa é foda, essa daqui é foda. Essa daqui. Caramba, Gustavo Lins, essa música. Essa música é do Gustavo Lins e eu, pô, muito fã de Gustavo Lins. Boa demais, Rafa. Aí, pô, essa música veio pra gente gravar, foi muito, muito legal também. Esse disco foi o Isaías que... Quem produziu, sim. Mas assim... Foi ele que produziu e ficou incrível, assim. Mas as músicas, principalmente o repertório, ele já tinha muita coisa de repertórios sortidos. Que ele foi fazendo, sim. Exatamente. E aí foi separando. Você, né, fica muita coisa ali. Uhum. A quantidade de música que fica para trás, assim. Ficou muita, Lucas? Muita som... Ficou. Ficou bastante música para trás. Por exemplo, nessa história, nesse primeiro CD... A música Muito Prazer é do Eliseu e do Cleitinho Persona também. Certo. Numa época que a gente não compunha tanto dessa maneira, assim. E a música que eu apresentei foi A Natural. Caramba. Com o Eliseu cantando. E aí caiu do meu CD, beleza. Aí eu... E ela tinha muita linguagem do Thiaguinho naquela época. Aí eu mandei pro Thiaguinho. Mandei a música, que não é minha, mandei e falei, mano, acho que isso aqui tem a ver. Beleza, passou um repertório e ela não coube no trabalho. Tá tudo certo. Veio o meu segundo. Aí, quando veio o meu segundo CD, ainda com o Eliseu cantando. E é engraçado, algumas músicas o Eliseu manda não tocando pagode. Principalmente as músicas daquela época. E ele mandou tocando, assim, com uma mais versão pop. Completamente diferente. Oi? Mais pop? Cara, não, assim, o Eliseu, ele é musical de todos os... Todas as maneiras, caramba, assim. Então ele não é só pagodeiro. Ele vive do pagode, consome pagode, trabalha pagode. Mas, cara, tem uma música dele que é. Só exemplificando que é. Ele mandou assim: me olhando assim, você já sabe onde vai ser. Teu café da manhã, vou te lembrar na cama. Um beijo, um croissant, um chá de hortelã. Pra te recuperar daquela noite insana, desde que te olhei, por favor, já te quis. Nem vez já tô pedindo bis. Deixa eu ser quem te fará. Feuma essa música, feliz. Agora, vambora. Eu moro em um puxadinho, mas há direitinho pra gente se amar. Eu sou mestre cook, me hoje barriga vazia, cê não vai ficar. Dorme hoje lá que você vai gostar, aposto. Quem sabe amanhã esse meu puxadinho é nosso. Eu moro em um puxadinho, mas há direitinho pra gente se amar. Eu sou mestre cook, me hoje barriga vazia, cê não vai ficar. Dorme hoje lá que você vai gostar, aposto. Quem sabe amanhã esse meu puxadinho é nosso. É nosso. Primeira vez que eu escutei o Dilcinho cantando isso, eu falei, caramba, que som maneiro. O papo é diferente, tá, sim, ligado? E muito quando foda. Ele me falou que isso não era nem pagode, quando, né, o Eliseu falou, mano, mandei essa música assim, a versão. Mandou em reggae a música. Reggae. Maluco, né? O Melim podia gravar isso aí, né? Tem na época, ele, provavelmente, né? Foi a intenção. E da mesma forma que É Natural ficou fora do primeiro CD, no meu segundo CD era... Mano, essa música é incrível. E esses malucos, esses caras são malucos. Eu sou muito fã de Eliseu,
e É, na verdade, e vocês, Cleitinho, né? É um combo ali, é tudo no, maluco. Nesse quando junto é tudo doido. É legal fazer parte dessa maluquice. Tudo doido. Mas tem que dizer que eles são malucos há mais tempo, né? Eles são, nossa, eu sou muito fã desses caras, assim, Rodrigo Oliveira. E foi um casamento legal, a gente se respeitava Sim. bastante, então quando juntou, até vai durar a vida inteira, com certeza. É, mas, desculpa, que isso, continua, fica tranquilo. Continua. Não, provavelmente você é vai conseguir. Assim, eu, como você tem sua carreira, são períodos que vocês se juntam, né? Não dá pra estar sempre junto, né? Sim, acontece. Eles vivem mais, né, semanalmente, né? O Eliseu e o Cleitinho hoje mais. O Rodrigo acabou mudando pro Rio de Janeiro, mas tá bastante perto do BG, que também compõe bastante comigo. Mas é uma aliança que ainda que vai durar para sempre. Não tem isso. E sim, eu acabo, às vezes, deixando, né, falando, cantando mais do que compondo, mas graças a Deus, toda semaninha tem uma cançãozinha. E o pessoal tá gravando musiquinha aí, a gente vê, vira e mexe. A gente tá deixando o nosso cheiro nesse pagode aí, entendeu? E é os outros que tá gravando. É. Nossa. É. Exatamente. Inclusive. Pô, isso é muito legal. Mas, voltando ao assunto, né, a curiosidade é: o primeiro CD eu gravei. Muito prazer, de uma versão completamente diferente do que estava. E a gente acabou trazendo esse papo para a segunda versão, para a segunda vez da música, ter uma, né, a participação, que foi o Thiaguinho, que entrou lindamente no personagem, comprou essa ideia. E aí a Natural acabou indo para o segundo, ficou para o segundo CD. E no segundo CD eu gravaria uma música chamada Ao Teu Lado, que foi que eu gravei no EP agora, depois de muitos anos. E essa música, Ao Teu Lado, que já estava dentro do CD, caiu para entrar uma música chamada Sinto Sua Falta. Uhum. Que é, com certeza, assim, já era uma das minhas músicas das músicas do meu CD mais tocadas. E aí, quando a Ferrugem gravou, a música ganhou uma proporção gigantesca. Uhum. E eu acho incrível que as pessoas ainda assim tenho esse respeito, lembram, sabe, ligam a música ao meu nome, e isso foi Deus, cara. Eu acho isso é legal, faz parte isso do meu show. Isso é muito louco, isso eu não disse, e se eu te disser que não tem... arranjo da nossa loucura, né? Boa, mano. Inclusive, eu até fazer essa pergunta pra você, mano, eu não lembro se a gente comentou isso na outra vez. Onde você arrumou esses caras, mano? Sua banda é muito boa, mano. É boa, mano. Pra caramba. Mano, o Léo toca demais, mano. Léo tocou nos Travessos em 98, 99. Caramba! Léo Brasil, sobrinho do Rick Batera. Toca muito, mano. Toca demais. O mano do Paulinho toca bem demais. Paulinho Papel. Toca muito bem. Paulinho Papel, diretamente de Pernambuco. É mesmo, mano? Mentira, né? Ele quer a voz. Paulinho, pra falar qualquer coisa, precisa de uma tecla SAP ali. Mas assim, mora no meu coração. O Paulinho, por incrível que pareça, o Paulinho toca comigo desde os Filhos do Samba. Cara, então, é mesmo, desde o primeiro grupo, ele toca comigo há muito tempo. Paulinho tem uma história engraçada que foi o dia que eu fui pagar, a gente pagava R$30 pra cada música. Então a gente recebia R$150 por show, quando a gente tava bem. Quando já tinha público. Já tinha, quando já não era a nossa mãe, era R$150 o cachê. Então eu ficava R$30. Aí a gente. Oi? Aquela divisãozinha maneira, né? Divisão? Não, não tinha divisão. A gente vai guardar. A gente vai guardar pra investir no nosso CD, pô. É o nosso sonho. Mesmo. De 100 em 100. Uma vez a gente fez um show, cara, que o cara pagou R$80 pra gente com van, vendo a van, assim, vendo a gente descarregar a van. Ele, ó, parabéns. R$80 aqui. Caraca. Foi ótimo. Incrível. O show foi incrível. Quero vocês mais vezes aqui. É, vem que, queria, pô, né? Tá rendendo legal. Aí o Paulinho, aí a gente, né, viu a necessidade de colocar mais esse músico, mais um músico que seria o Paulinho, na verdade. Aí a gente começou a pagar R$50 por músico. E aí, mas o Paulinho não sabia que a gente pagava 30. Mas a gente pagou 30, a gente pagou R$50 pro Paulinho, só que aí a gente chamou. Quanto vai ser o Paulinho? Mano, é 30, R$30. Mas a gente já pagava. A gente já pagava R$50 pro pandeirista, entendeu? Então deixamos R$50 na mão dele, todo mundo foi embora, tá tudo certo. Quando a gente ligou o carro, tamo andando e todo mundo passou a casa, o Paulinho tá com o pandeiro na mão assim, ó, correndo aqui, ó! Tô o troco! E arrumou 20 contas. Falei, não, Paulinho, esse dinheiro é seu, tá tudo certo. Não, mas é 30. Falei, não, tá tudo certo. Então, fazem, assim, desde o Filhos do Samba, e aí a
a minha carreira inteira, praticamente. O Paulinho tá comigo, o Nando foi uma das principais peças. Eu queria realmente que ele montasse o show. Ele trabalhava num... Ele tocava num grupo chamado Prate Samba. É, fazia o show inteiro, sempre produziu, dirigiu. Eu acho que nessa época ele já não tava mais nesse grupo, ele já tava fora do grupo, então cabia ele vir montar meu palco, meu show. O Eliseu foi o meu primeiro cavaquinista, só que aí ele saiu pra ser diretor no Nuance. Aí veio o Leozinho, e desde então o Leozinho é meu cavaquinista também. Que é compositor também, né? Que é compositor, exatamente. De... Vou confessar que eu... A harmonia... Vou confessar que era eu, aquele azul sem fim que você mergulhou. Sem música. Me disfarcei de mar pra ver seu amor. E aí, desde essa época, eu sou apaixonado pelas músicas do Eliseu. Né? Isso daí é o quê, cara? Isso daí é 2006, 2007. Por aí. 2006. Eles tinham um grupo do menino que toca comigo, o Id, chamado Grupo Opção. Que o CD inteiro é bom também. Eles foram o primeiro grupo que eu vi regravar. Se zumbi, guerreiro guardião da senzala Brasil. E aí, pô, todo mundo era muito macumbeiro no grupo. Então, bem, mano, percussão muito linda, muito original. E pagode sempre. O CD inteiro é bom. O CD inteiro é bom. Opção. Toca comigo até hoje. O Id toca comigo agora, né? Então, essa banda, assim... Na verdade, eu acabei construindo uma banda, acabei sendo prolixo, mas é o seguinte. Eu sou fã desses caras antes, entendeu? E o Cleison então, quando... também, né, Cleison? O Cleison. É, o Cleison é filho dele, do Isaías. Também, bom pra caramba. O Cleison montou o grupo Filhos do Samba comigo. Caramba. Aí ele tinha um... Aí a gente fica zoando, isso daí eu falei em rede nacional, não tem problema não. Ele não sabia se ele tocava tantanzinho, porque ele era muito fã do Rogerinho, ou se ele tocava contrabaixo. Mentira, mano. Caramba. Exatamente. Mas ele tava nessa dúvida aí. E eu ficava vendo, eu tava tentando entender esse conflito, como é que era essa conversa em casa. Tipo, pai, hoje tem show. E ele saindo com o tantanzinho. Aí o pai fala, não. Não, mata eu. Não, mata não, eu toco meu violão, você vai tocar tantanzinho? Aí eu, verdade, tem que tocar baixo. Ele aprende a ser com baixo. Mas vi alguém tocando tantanzinho. Mas ele sabia tocar os dois na época, os dois. Aí ele tocava bem, pô, tantanzinho. Caramba, mano. Ele tocava tantanzinho a gente bem. Que toca tantan, porque não sabe tocar contrabaixo. É. Mano, mas cada vez mais é um dom tocar percussão. Eu sei que... Eu entendi o que você falou, mas... Mas cada vez mais é um dom. E o cara. E o Cleison. Quando gosta, ele tem jeito. Eu acho que sim. E o Cleison, assim como eu, consumiu música desde pequeno, desde muito cedo. O Cleison, inclusive, além de mim, ele cresceu na igreja. Então, teve ainda essa influência musical. Fonte. E ele é musical de todo. Ele respira música. Compositor, né? Bom pra caramba também, né? Compositor. Nós entramos com uma música agora no CD do meu pai, graças a Deus. Oh, glória, que da hora. E ele já entrou no CD do meu pai uma vez também, sozinho. Mano, muito legal. Ele tá construindo. Ele é musical de todos os jeitos, assim. E aí é legal. A gente conversa bastante, discute bastante sobre música. Uma perspectiva... Aí quando entra business, né? Quando entra o lado artístico, a gente acaba fugindo dessas ideias. Mas, cara, eu tô do lado dos meus amigos. Tempo todo, do lado dos meus amigos. Léo Brasil, inclusive, foi um cara que entrou depois de todo mundo, mas assim... Era o Jordan, né? Mora no coração. É, o Jordan é um eterno amigo, assim. Amigo pra sempre, tocou, mudou o nosso show, mudou, assim, deixou o nosso show com outra cara. E... Mas, assim, vai morar no nosso coração pra sempre, né? A gente sempre tem uma amizade muito forte mesmo. É muito legal. Mas o Léo Brasil entrou também, assim, virando amigo. Então tá além da música. Porque eu acho que é importante isso. Essa... Conviver junto, né? Sim. Assim, acho que... Cara, você sabe o que o outro tá pensando. Sim. O tempo todo. É, acho que é extremamente importante. Fazer churrasco, tirar a cabeça. Então, eu tô devendo churrasco pros caras. Tô devendo o Vai Mas a gente também tá devendo churrasco pra mim. Meu. Aí, meu. Que fez parte da sua banda durante um tempão também. Foi o menino que cantou no Pedindo Bis um tempo. O Rafael Diegues. É, ele fez parte um tempo também na sua banda. Ele né? fez. Um ótimo amigo também.
sabe muito de música, canta muito, compõe bem também. Mano, ele canta muito bem, velho. Acabou mudando agora pra Orlando, parece que vai fazer música por lá. Ah, música, é? Tá fora do país, não sabia. Tá, faz ele recente. Ele ficou um tempo trabalhando como fotógrafo, você ficou sabendo dessa aí? Sim. Aqui, aí quando eu encontrei ele, falei, mano, você tá fazendo o quê? Ele falou, mano, não, tô tirando uma foto agora. Eu falei, mas e o samba? Ele falou, não, parei. Eu falei, mano, você tá louco, negrão, você canta muito bem, mano, você tá fazendo... Não, não desmerecendo o seu trabalho aí e tal. Mas, negrão, você canta bem, mano. Ele falou, não, mano, não, o bagulho agora é foto e tal. Eu falei, ah, tá bom, mas ele canta muito bem. Cara, a gente conversava longas e longas horas, áudios e áudios, podcasts e podcasts no WhatsApp, falando sobre música, assim. E a opinião dele é muito boa, sabe? Também conhece demais. Compositor bem também. É. Bom, mano. Ele compõe com o Julius, né? Outro cara incrível. Julius, tem que vir aqui, mano. Já conversamos sobre isso, hein? Mas ele já veio aqui? Já não, nunca veio. Ixi, vai ser uma resenha boa. Compõe demais também. Já viveu bastante coisa também que a gente viveu. Conheceu os bons, conheceu os maus. E aí, tá vivendo, tá trabalhando pra caramba. E é engraçado demais. Você fala disso aí, né? Que o pessoal deve achar que você já começou lá no Esquenta. Naquela parada da hora, com uma equipe gigantesca. E sabe o que é foda, aí você conta essa história dos R$150 aí. Não, sabe o que é engraçado? Você falou de 2006, 2007, né? Sim. E o Fino mandou um vídeo do Exalta em 2006 ou 2007? 2007. Tipo assim... Abertura. Seu pai estouradaço no cenário e, tipo assim, você na rua... Pegando o mesmo fogo que a gente, mano. Sim, entendeu, velho? Exatamente. Isso foi importante. É legal mencionar isso aí. Porque, tipo assim, às vezes as pessoas pensam que, tipo assim, porque você é filho do Péricles, tipo assim... Já começou tudo. Já começou, Tom JB. É. Tipo assim, na época, fora né? Que, tá ligado? Igual eu tava conversando com o Marquinhos ontem, tipo assim, querendo ou não, tem uns processos que tem que passar, né? Pra, tipo... valorizar quando você, tipo, sobe um degrau, né, mano? É não só valorizar, mas cria casca também. É, você precisa assim que cria força, né? Eu achei extremamente importante. Meu pai não ia poder cantar pra mim. O repertório que eu sei hoje de música, por mais que muita coisa eu tenha esquecido, ele não ia poder ir lá no meu pagode pra cantar. Os meus amigos, o que eu acho de música, ele não tem a mesma opinião, por mais que seja parecida, não é a mesma opinião. E é legal, cara. É legal que a gente seja diferente. Porque, no final das contas, eu tô somando forças. Ter o Péricles deixa de ser um suporte. Ele é uma herança. Algo que eu tenho a mais. Se transformando isso em, dinheiro. Meu patrimônio e o Péricles... do que ele pode somar seria mais, não seria o que... Criar uma independência, é importante isso. Porque, no final das contas, a gente cria... o lado individual sempre vai falar bastante alto, assim. É legal que todo mundo se destaque... É legal que todo mundo trabalhe junto, mas é legal que todo mundo seja excelente e o bastante ao mesmo nível, entendeu? Eu acho legal. Da mesma forma, eu vejo assim. Eu tenho certeza que meu pai sente muito orgulho do que eu tô me formando, do que eu tô construindo, porque ele sabe que eu consigo agregar a carreira dele, entendeu? É muito louco. Sim. Né? Então a gente consegue cantar. Quando a gente vai cantar no palco, assim, não precisa. Mas se eu puder, é um show e meio, entendeu? Um show e mais. É sempre pra somar. E é isso que eu quero. As pessoas sentem... Eu gosto disso, desse reconhecimento. E eu tenho uma pergunta também. Assim, e aí é da hora. Seu pai tem a carreira dele e tal. E como que é hoje? Você, mano, tipo, você vai no seu show, automaticamente você canta, tipo, seu show, é seu. Porque é suas músicas que são sucesso, que composições, tipo, músicas que às vezes não são suas composições, mas é sucesso no seu disco. Como que é isso, mano? Tipo assim, hoje você poder fazer um show que quase que 100% é seu mesmo, assim, tá ligado? Tipo, entendi. Sua identidade, sua carreira, sim. Tá ligado? Pô, na verdade, foi uma missão difícil, justamente porque as pessoas já vão no meu show esperando o show do Péricles, né? É fogo, caramba, então, velho, sério? Ah, acho que sempre, sim. Hoje não mais, né?
Hoje a gente tá falando 10 anos depois, eu tenho 10 anos de carreira. Isso, da hora que sim. Mesmo hoje, se alguém chegar assim, aí você fala assim, mas essa aqui foi minha, que sucesso com tal pessoa, mano, já. É, isso é importante, é o que eu tô dizendo. É mais. Né? É mais. É, a gente. Citando de novo o Thiago Alexandre, ele tem composições pelo Brasil inteiro, sucessos no Brasil inteiro. Mas ele tem o Doce Encontro também. E olha o que bonito que ele tem, criado com o Doce Encontro. Isso aqui é meu. Mas isso aqui também é meu. A partir do momento que você... É só a força fica imbatível, assim. Fica muito mais forte. É, entendeu? Então, eu acho isso legal. Então, vamos focar em... Eu sempre tive isso daí. Vou focar em ter um show. Se for o caso de ter essa... Né, abrir essa possibilidade de trazer algumas coisas do meu pai pra cá, pai e tudo mais, do meu show. Vai ser a mais. Meu show não vai depender do que meu pai tá tocando ou deixando de tocar, do que é sucesso ou deixando de ser, entendeu? Mas é legal. E assim, eu acho que eu falei, acrescentando a minha opinião, é o seguinte, o tempo é diferente, o tempo faz toda a diferença. Faz tempo que eu tô plantando, faz tempo que eu tô sendo músico, independente do que for, sem saber onde eu vou chegar, mas eu preciso passar minhas ideias pra frente, eu preciso registrar minhas ideias em algum momento. Então, compor é uma ideia que vem na minha cabeça, ela precisa ser registrada. Vai ser o Ferrugem que vai cantar, se vai ser o Péricles que vai cantar, se vai ser o Vai Beuzadia que vai cantar, ela tem que ser passada pra frente, ser plantada. Daqui a 10 anos, ninguém sabe o que vai acontecer. Pode ser que a gente esteja aí fazendo show em estádio, entendeu? E eu acho que isso é importante. Amém. Amém, amém. Receba. Amém. Mas é assim, pode não ser em estádio, mas a certeza que é que há 100 programas vocês não tinham nada do que vocês têm agora, cara. É verdade. Entendeu? Então vocês começaram de alguma maneira. Hoje aí, ó. Vocês assim... É um patrimônio bonito. Agora, quem começar a fazer um podcast, um grupo de pagode, vai começar porque o Vai Beuzadia começou. Entendeu? Hoje vocês fazem toda semana, tem patrocínio, tem gente que já passa uma credibilidade completamente diferente pro grupo, entendeu? As pessoas, pô, são 100 programas. Pô. Tem um vídeo de 300 mil views aí, tá entendendo? Com um grupo que tem um CD e um DVD. Tá entendendo? Sim, é, sim, sim. É incrível, mano. Foda. Daqui a 10 anos isso daí só vai crescer. E eu pergunto isso porque, tipo, eu acho muito louco essa parada de... Porque é muito mais difícil você ter um show, tipo assim, da forma que é, por exemplo, o seu, com as suas paradas, do que às vezes é, tipo, a gente que tem bastante cover ainda e tal, essas coisas. E eu creio que deve ter sido difícil pra caramba você ir colocando, tipo, ir acreditando, porque... Desde quando eu vi o seu primeiro show lá no primeiro CD, desde sempre você sempre cantou suas músicas, tá ligado? Uhum. Isso é muito louco. Aí hoje você vê todo mundo cantando pra caramba assim. Sim. Cara, vai ter. Na verdade, assim, eu devo também a toda a influência, tudo que aconteceu, né? Não, ao sucesso do Ferrugem, ao sucesso do Thiaguinho, a crença de todos esses produtores e esses artistas também. É, eu tenho plena consciência disso, de que o que eu toco meu hoje no meu show é consequência desse lado, né? De plantar em algum momento e aí deu certo num outro momento ali, sem essa pretensão. Mas assim, cara, eu ainda toco muito cover, ainda tem que ser. Acho que o público que tá ali embaixo não tem nada a ver com isso, ele tá ali pra ser animado, né? Pra esquecer os problemas e pra curtir com a gente, se divertir com a gente, se emocionar com a gente. Então assim, tem que apresentar uma música nova. Se o povo não conhece, tá tudo bem. Né? É legal que a gente mostre uma música nova no trabalho, no show, mas se isso for desanimar, for tirar o público dali, eu acho importante a gente mais se preocupar em animar aquele público ali, até pela energia. A energia tem que estar sempre em alto astral, assim. Eu vejo artistas gigantes deixando de tocar músicas deles, importantíssimas, porque simplesmente a energia do povo não pode cair em momento algum. Então, vai fazer cover. Eu não sinto vergonha de fazer cover, não. Eu já senti mais vergonha de fazer cover. Hoje eu tô aí, mano. Eu vou cantar o que vier. O Thiaguinho mesmo fez o Tardezinha praticamente de cover, né? É, de regravações. O público não. São quantas horas de show? Sei lá, 7 horas? Sei, Sim. 5 horas, por aí. É, o público não tem nada a ver. O público quer cantar. O público quer fazer parte de alguma coisa. Aí você vai cantar uma música que o povo não sabe cantar? Tipo, uma música que. Sabe? Na verdade, que você tá com a latinha aqui, ó, copão de malandrão na mão, você não tá pensando na música nova do artista de... Ah,
canta aquela lá que eu gosto e palma na mão. E o fogo que você pega, o Thiago e o tem umas sacadas, né, mano? Tipo, essa poderosa mesmo. Tipo, ninguém de grupo de pagode tocava mais isso aí, mano. Ah. Só que todo mundo canta a música. Vou nadar e morrer na beira da praia. Todo mundo canta isso. Sim, é uma música que tava na cabeça de todo mundo, né? Faltava coragem pra alguém gravar. É, exatamente. E aí ele sempre foi o cara corajoso. Isso daí... Eu sou muito fã, eu sou suspeito pra falar. E tem que acontecer. Aí ele apresentou mais uma vez, uma fórmula, mais uma fórmula que Deus dá certo. Que dá certo. Ah, gente. Não vou ensinar de novo, hein? Falou. Porque é verdade. Tá aí, hein? Tem uma música que. A música que o povo sabe cantar. Bater um pandeiro com qualquer música. Assim, com a música sucesso, bater um pandeiro deu certo. Achou o beat. Como é que não vai cantar, pô? Eu acho isso. Eu acho isso. Mano, tem uma galera aqui no nosso superchat. Na verdade, tá milhão aqui o nosso chat aqui, né? Ah, milhão. Mas temos o superchat também. A gente tá boa também. Que você pode. Que você pode. Acima da média. É o Lucas Morato, né, Coquinho? Tem que respeitar. Que você pode colaborar com a gente. Fica ali do lado inferior direito. Você pode colaborar a partir disso, se não me engano, R$2. E nós. Manda cinquinho. Vamos ficar muito felizes em receber esse apoio, tá bom? Já mandou aqui um superchat pra gente, Wesley Ferreira. Bate palma pro Wesley, aê! Obrigado, Wesley! Ele falou assim, ó, manda um alô pro grupo Zap. Mais que amigos. Então, o grupo é do Zap? Grupo... É, eu acho que é isso. Mais que amigos, friends. Alô, como é que é, Rufino? Fala inglês, hein? Então, eu não falei exatamente para... Eu vou gastar, né? Mais que amigos, friends. Tô me preparando, friends. Não vou gastar, amigos. Valeu, rapaziada. Tamo junto. Valeu. Tem chama aqui gente também, pro pagode. Ó, o Mr. Bribri, é isso mesmo? É Bribri ou é Bribri? Sei lá. Mas bate palma pra ele aí que mandou um superchat também. Obrigado. Mr. Bribri. Muito Falou bom. Falou assim, ó. Fã de vocês, garotos. Acompanha desde o começo do podcast. Sem dúvidas, o Lucas é que eu mais escuto. Muita coisa mudou. Luz, câmera, som, muito top. Pedido. Qualquer uma do Cartola consegue? Se der, mundo é um moinho. Abraço. Você é boa, hein, meu velho? Vocês sabem cantar? Cartola? Eu sei as mundo partes. É um moinho. O Diego canta essa música. Eu sei fragmentado. Eu sei ela assim, em suaves prestações. Eu sei ela em suaves prestações. Eu sei ela... Recompondo. Eu sei ela modo Casas Bahia. É, tipo, vai ser suaves. Em suaves a gente vai chegando. O problema é se cada um cantar as prestações que sabe e de repente faltar um. E fica um monte pra trás, tá ligado? Fica banguela, fica banguela. Não, mas qualquer coisa ela faz igual o Lucas mortinho. Falou. Vai no karaokê, meu velho. É, eu às vezes... Arrisca, Dieguinho. Às vezes eu... Dá pra arriscar. Cartola, bora, Coquinho. Esse violão de 7 cordas aí. Bora, vambora, Lucas Morato. Vamos. De Casas Bahia, meu velho. Loja 100. Qualquer coisa, mete um mortinho da vila aí. Edinho. E chorar. E chorou, e chora. Então, eu tô... O Lucas, ele tá com... Né? Tipo, a primeira frase. Exatamente, você demora pra lembrar. Eu é a mesma coisa. Mano, direto eu falo, Coquinho, qual é aquela música lá mesmo? Ele puta essa aqui, ó. Meu problema é a primeira frase. É, ainda é cedo, amor, né? Ixi, que tom que é. Ainda é cedo, amor. Ainda é cedo, amor. Não, fala no microfone. Melhor pedir desculpa pra ele. Não, karaokê, eu me recuso. Não, peraí. Qual é o nome do mano? Qual é o nome do mano que pediu a música? Mr. Bribri. Não, Mr. Bribri. Ainda é cedo, amor. Mal começaste. Então vai ser isso. A conhecer a vida. Karaokê. Anuncia. A hora de partida. Bibi, o Rafa que tá fazendo 10 anos. Sem saber mesmo o rumo que irás tomar. E agora, Edson? Presta atenção, querido. Embora eu saiba que estás resolvido. Em cada esquina vai um pouco a sua vida. E em pouco tempo não serás mas o que é. Ouça-me bem, amor. No mundo é um moinho. Vai triturar seus sonhos
Vai reduzir as ilusões a pó. Preste atenção, querida. Karaokê, ó. De cada amor, tu herdarás só o cinismo. Quando notares estar à beira do abismo. Abismo que cavates com teus pés. Brivi, tamo junto, irmão. Deu pra improvisar. Improvisar. E nem ficamos devendo muito pras Casas Bahia. Mas eu descobri que eu sei mais prestações do que eu achava que eu sabia. Entendeu? Não ficamos devendo muito pras Casas Bahia. Glória a Deus por isso. Teu ritmo, meu velho. Ô, Lucas. Ó, qualquer café que aparecer aqui na minha frente, eu tomo, com certeza. Se for quente, inclusive. Mano, o Ferrugem comentou, se não me engano, semana passada. Ai, meu velho. Perguntaram pra ele dos cinco compositores que mudaram a vida dele, que fazem parte da vida dele. E que ele também era fã, admirava e tal. E um deles é você. Ele citou. O que você acha disso, irmão? Ai, cara, que legal. Que bom, eu fico muito feliz, que bom que ele. Eu fico muito contente com o reconhecimento. Já falei, já pensei sobre isso, na verdade. Mas, assim, eu nunca vou me acostumar com isso, assim. Sempre vai ser uma coisa que vai encher meu coração de orgulho. Eu fico muito, muito, muito feliz. Espero que ele saiba, eu quero que ele saiba, que é recíproco o quanto ele mudou a minha vida, o quanto ele fez, né, o quanto ele acreditar em mim, nas minhas músicas, faz diferença pra mim, assim. Isso daí é muito incrível. Eu fico muito feliz. Eu sei que, assim, como ele disse no vídeo, e eu assisti o vídeo, é uma pergunta meio ingrata, assim, né? Ele teve que falar só cinco e ele acabou pensando nos cinco primeiros ali. E eu sei que tem muita gente que contribuiu muito com a carreira dele, assim, mas eu fico feliz, cara. Fico muito, muito feliz. Sou extremamente orgulhoso pelo Ferrugem fazer parte da minha vida, com certeza. E quando ele comenta sobre mim, eu sinto que eu moro um pouquinho no coração dele, assim. Eu moro bastante no coração dele, assim, entendeu? E é legal também, né, Negrão? Porque, assim, embora muitas pessoas não saibam, o Ferrugem, ele é um compositor nervoso também, mano. Sim. Ele é bom pra caramba. O Billy, do Presença, que tem naquele DVD. Meu prazer com você faz brilhar. Mano, tipo, eu vi o Billy mano, falando isso aí um dia. Não lembro qual podcast. Ele falou, mano, é porque esconde um pouquinho. Como ele canta mais, ele tá mais preocupado com a carreira dele. Então esse lado compositor dele fica um pouco escondido. Mas, mano, ele é muito bom compositor. Ele é nervoso, mano. Ele é foda. Ferrugem, inclusive, irmão, você comentou no podcast passado que a gente trouxe os meninos aqui, né? Igor Neiva e o Thiago Bispo. Thiago Bispo. Exatamente. Muito obrigado pelo comentário. E a gente comentou lá também, irmão. Pode vir aqui no podcast. Mano, vai ser uma honra e um prazer te receber por aqui, Ferrugem. Vambora tirar essa onda aqui, irmão. Com certeza. Cara, tem uma música do Ferrugem, do Turma do Pagode, mas eu tô tentando lembrar o tom. Qual que é o tom? Você sabe, sim. Não mente. Não sei. Ele sabe, Lucas. Ele sabe. Não, pera, calma, vou achar o tom. É o grupo? De novo foi tão bom. Que tom? Veja, não é ré. De novo foi tão bom. Beija tua boca espalhando teu batom. Me dá vontade de fazer mais uma vez e me entregar sem medo. O quarta luz neon, o teu reflexo no espelho é como é bom. A promessa que a gente fez, esse é o nosso segredo. Você me faz tão bem, eu não penso em mais ninguém. Me faz ser refém, é assim eu vou até de madrugada, amor. Mas não dá, não dá, não dá, não dá pra ficar. Andando vai me complicar, vai me complicar. Ela vai ligar e mais uma vez a gente vai ligar. Não dá pra brincar, desse jeito vai me complicar, vai me complicar. Ela vai ligar e mais uma vez a gente vai ligar. Aí, bom barato esse samba. Nossa, aí, essa música é incrível. Puta que pariu, mano. Luz Neon, Turma do Pagode gravou essa música, incrível. Caramba, eu conheço essa música há um tempasso, inclusive. Nossa, mas essa música foi ruim.
Ele é muito bom também, mano. Ferrugem, vambora, hein? Oi? Tem música com ele? Não tenho. Lucas, então tá na hora de vocês ou ele vir nessa ponte aérea aí ou você e vocês sentarem pra fazer um samba junto. Com vai certeza. Ser incrível, hein, mano? Mas com certeza o problema é a falta de tempo. Ah, eu imagino. É, a falta de tempo. É, mano, a correria. E eu vejo isso também com o meu pai, por exemplo, assim. Antes a gente morava na mesma casa. Aí, beleza. Aí dá pra todo mundo trabalhar, todo mundo faz correria, mas volta, todo mundo almoça, toma isso, café, isso, tá janta ali, junto. Né, tá ali. Cara, quando tem que se programar pra se ver, fica muito mais complicado. Ainda mais na nossa vida, a gente não tem horário. Sim. Entendeu? Então a gente tá trabalhando o tempo todo. Né? Dia dos pais. Dia dos pais. Eu não vi meu pai ainda depois do Dia dos Pais e eu tenho certeza que ele sabe que é falta de tempo, assim. Sim. Teria... Só se eu fosse para o estado que ele estava, né? A cidade que ele estava. Então, assim, é uma correria maluca. Então, não dá muito para se programar. Vamos compor hoje? Quarta-feira? Ah, não, mas tem um programa disso, não sei o Às quê. Às vezes você tá tranquilão, mas ele tem uma resposta é, em outros fogos. Exatamente. Exatamente. E eles estão muito ocupados ainda com o lado artístico. Além do lado empresário, o lado escritório, tem o lado artístico também, Sim. que está sempre muito requisitado. Então, é... É uma maluquice, cara. Mas vai acontecer. Mas a gente torce pra que Deus una essas duas bênçãos aí, porque vai sair samba bom, hein? Pensa, putz, mano. Ele tem um extremo bom gosto, conhece muito de música, gosta muito de música. Boa. E você prefere compor fisicamente, assim? É, não, assim, dá certo quando a distância. É diferente? Eu acho que funciona legal a distância também, principalmente eu tenho tempo de pensar, de colocar minha ideia, de repente ter uma sacada. Ontem eu fiz uma música com o Rodriguinho, e seria a nossa segunda música. E música com ninguém, ó. E rolou muito legal, e cara, que legal, ele ouve bastante, assim, compõe há 30 anos a mais que eu, sabe? Só que a música não terminou na hora, por falta de tempo e tudo mais, as ideias ali, a gente gastou mais tempo pensando. Eu cheguei em casa... Consegui elaborar a minha ideia, o que eu queria, mandei pra ele. Aí hoje de manhã. Bom demais. Pô, é que legal. Bom demais é legal. Então já vou colocar o título e mandar pra frente. E é isso, cara. É legal. Funciona à distância. Mas tem, respeitando as ideias, entendeu? Pessoalmente, eu consegui colocar você na atmosfera, assim, falar, mano, eu quero dizer isso. Não, mas e a hora que eles foram pra cama? Não tô falando da hora que eles foram pra cama, tô falando da hora que eles se beijaram. Nossa, mas tirar a roupa? Não, da hora do beijo, mano. Sabe, consegue elaborar a ideia de uma maneira mais correta, assim. Isso eu sou chato, hein. O Cleitinho, Eliseu e Rodrigo podem te dizer, eu sou chato nisso, velho. Muito, muito, muito chato. Cara, é que você quer pegar ali, tipo assim, você não quer já partir, você quer pegar aquele momento ali e explicar ele direitinho, é mais ou menos assim? É isso, é legal retratar aquele momento ali, eu acho, vai pegar, mesmo quem não esteja passando por essa situação, essa pessoa já passou por isso. Música, eu acho que é mais igual um retrato, assim, sabe, você meio que explica o que tá vendo, o que é aquele cenário do seu ponto de vista, do que contar uma história com começo, meio, fim. Porque senão fica muito grande e você não garante que a pessoa consiga interpretar da mesma maneira, sabe? Eu acho... Então, pô, vamos falar sobre a hora que a gente se conheceu. Eu e ela nos conhecemos agora, né? Então, beleza. A gente... Então, cara, tem que falar de quando conheceu. Ah, não, mas nossos filhos... Não, mas você tá falando da hora que conheceu. Que hora que você tá falando dos seus filhos, é... Não, nosso. A não ser que você esteja imaginando, sabe? Eu acho que é muito fiel ali ao momento. Sim, principalmente porque, mano, na hora que você falar desse momento, muita gente já viveu o mesmo momento. Aí, falando de vendagem da música, sempre vai esbarrar em alguém e fala, mano, eu já passei por isso. Cara, é verdade o que ele tá falando. Foda. É isso. Ô, Lucas, e outra coisa, você liga pra esse lance de melodia, tipo. Tá fazendo a música ali, vamos supor, e tá vendo que ela tá entortando bastante a melodia e depois volta e tal. Você liga pra esse lance ou você deixa acontecer e independente da melodia ter ficado um pouco torta e tal, vambora, o samba tá pronto e tal. Você liga pra esse tipo de coisa? Você procura fazer melodias mais retas, mais fáceis ali, né? Não, retas não. Retas que eu digo assim, mais fácil de executar, assim, sabe? Sim, não. Não, eu não ligo sobre ser difícil de executar. Uhum. Eu ligo de ficar viajado demais, assim, ficar
né, ficar difícil demais pra pessoa entender. Isso, não certo. Da pessoa tocar. Pra pessoa entender difícil demais, aí também complica, assim. Aí acho que não tem porquê. Mas eu sou um cara, eu sou geralmente um cara da melodia, assim. Eu gosto de criar melodia e acho que a melodia tem uma porcentagem gigante de importância numa composição. E acho importante respeitar a melodia, ou pelo menos a intenção da melodia. Tipo, se for mudar, mas respeitando principalmente isso, que tem o ápice, aquele momento é o momento que vai pegar no coração da pessoa. Não, então não pode, isso não pode sair de forma alguma. Mas, cara, né? Dentro, se for com noção ali, acho que rola. Legal. É isso, cara. Né? É. Basicamente isso aí. Basicamente isso aí. Chegou mais um superchat aqui, hein? Vem, superchat! Juninho Vox, é isso? Juninho Vox. Obrigado, Juninho. Sou fã do Lucas e quero sempre ouvir boas resenhas, mas seria legal, além de fazer mais de uma vez com o artista, chamar artistas novos querendo oportunidade de contar suas histórias. Você tá levando uma dura... de superchat. Ah, peraí. Mas semana passada, a gente trouxe artistas novos. Na verdade, de 100 podcasts, eu acho que 80 é com artista regional. O cara gastou um superchat pra te dar uma dura. É isso aí. Meu Deus do céu. Só olha a playlist aí, pô. Aí, Lucas, eu nem queria falar nada, mas já falando... Caraca, só pra dizer que o superchat tá aí pra galera... E a gente... ajudar e... trouxe, também dá opinião. A gente tá trazendo... Juninho, que o Rafinha vai falar aí, a ó. A gente trouxe o Lucas também porque é um podcast especial. O corte Sim. dele é um dos mais vistos, assim. A gente é muito fã dele, inclusive. E foi pedido também lá naquele dia que a gente montou um Exatamente, um mano. Foi, né? foi com certeza um dos mais pedidos. Quando a gente falou que ia ter o podcast número 100... É mesmo? Pediram pra caramba. Cara, mas... A gente foi pra Porto Alegre. Sim. O povo cantava o corte inteiro lá. Cara, mas assim, sim, o povo de Porto Alegre é muito pagodeiro, inclusive. É, como Lucas, eles gostam de pagode. Sim. E eu também fui... Bagrizado. Fui não... tri legal, né? Legal. Isso, tri massa. Mas, cara, foi legal. Eu também tive que cantar. Faz parte da carreira agora. Faz parte do nosso repertório. Não pode... Certos lugares, principalmente quando é distante... Pode ter certeza que alguém já ouviu. Que da hora, mano. Vocês não viram o vídeo do Thiaguinho? Thiaguinho falou, ei, tô ouvindo, hein? Da cara, hora, o bagulho pegou e... elogiando ainda você, tipo, mano, como cantar bonito, tal, da hora. É bom, cara. Eu acho legal pra caramba. Que bom que deu certo. Ah, o menino do Superchat, cara, ele precisa saber que naquele dia a gente começou a conversar antes, teve o podcast e depois que terminou o podcast a gente conversou mais um bocadão. Resenha. Então tem um montão de coisa que a gente não falou. E a gente não tá repetindo os papos da. E nem então, samba por enquanto, não, nem samba. Pra gente terminar as resenhas, e nem vai terminar, precisa de uns. Mas na verdade, uns 30. Três. O podcast do Billy foi 5 horas e meia, ele veio duas vezes e não repetiu uma resenha. Aí, exatamente. Ó. Mas Juninho, acontece. Só respondendo o Juninho rapidão, a gente traz sim, cara, artistas. Muito obrigado, inclusive, a gente resenhou aqui e tal, mas valeu pela pergunta. A gente traz artistas novos sim também, que a gente procura. Né, fortalecer também a região. Não só fortalecer, porque são artistas que também são amigos. Além de tá trabalhando aí na rua, a gente é amigos também, então a gente faz questão de trazer e tal. E, lógico que não dá pra gente trazer todo mundo, cara. Fora porque graças a Deus, a nossa agenda... Tá nessa aqui? A nossa agenda, graças a Deus, é bacana, então não dá pra trazer geralzão. Mas quem a gente consegue, a gente sempre põe na agenda aqui, a gente tá trazendo. Se você... Não te dando uma dura, tá, irmão? Mas se você acompanhar e pegar podcasts passados, você vai ver que tem muitos artistas aqui da nossa região que a gente trouxe aqui e tal. E o podcast passado foram dois moleques massa, bom Inclusive, demais, da nossa região aqui também, que estão começando a carreira e tá aí. Inclusive, tem uns aí que a gente tá querendo trazer, mas fica com frescurinha, falando que não tá Olha preparado. Olha aí, já lavou. Olha como é que tá esse superchat. Esse superchat. Chegou um aqui especialmente pra você. Eu já vou ficar no Lá Maior, que eu quero já cantar. Esses já dias, Ala, tive aqui. Que dar dura nos amigos seus aí, que não quer vir. Pode falar. O João Faria falou, Lucas, canta aquela do Prato Sambá, Loucura de Nós Dois. Beijo pra tia Célia. Prato Sambá, Loucura de Nós Dois. Ele pegou pesado, hein, porque... Sabe dessa, hein? Não, eu lembro de uma música do Prato Sambá, mas não é essa, não. Juninho, é nóis, Juninho. Tamo junto, irmão. Mas vou tentar lembrar. Senão a gente mete um karaokê aqui. Peguem seus equipamentos, por favor. Vambora. Meus caros amigos. Vambora.
Essa música dá título ao meu primeiro CD. Ai meu Deus, ela chegou, e agora o que é que eu faço? Muito bom. Eu vou lá, eu vou falar com ela, chega de adiar. Sonho meu, se ela me recebesse com um abraço. Vamos ver, a sorte tá lançada, hoje eu vou tentar. Primeiro passo em direção a ela, de hoje não passe ao fim da espera. Eu tô suando frio, eu tô descontrolado, mas meu coração não me deixa parar. Segundo passo, eu vou chegando perto, eu vou ser objetivo e direto. Ela já percebeu, ela me olhou nos olhos, ela sabe que eu vou bater lá. Chegou a hora, vamos ver no que vai dar. Muito prazer, eu sou o cara que te olha toda noite, te namora em pensamento. Mas se já tiver compromisso, me desculpe por favor todo esse aborrecimento. Mas se não for comprometida, não vai ficar ofendida com o que eu vou dizer. Eu louco pra beijar você, maluco pra beijar você. Muito prazer, eu sou o cara que te olha toda noite, te namora em pensamento. Mas se já tiver compromisso, me desculpe por favor todo esse aborrecimento. Mas se não for comprometida, não vai ficar ofendida com o que eu vou dizer. Tô louco pra beijar você, maluco pra beijar você. Bem, bem. Ai meu Deus, ela chegou e agora o que é que eu faço? Vai lá, meu velho. Eu vou lá, eu vou falar com ela, chega de adiar. Sonho meu, se ela me recebesse com um abraço. Vamos ver, a sorte tá lançada, hoje eu vou tentar. Primeiro passo em direção a ela, hoje não passa, é o fim da espera. Eu tô suando frio, eu tô descontrolado, mas meu coração não me deixa parar. Segundo passo, eu vou chegando perto, eu vou ser objetivo e direto. Ela já percebeu, ela me olhou nos olhos, ela sabe que eu vou bater lá. Chegou a hora, vamos ver o que vai dar. Muito prazer, eu sou o cara que te olha toda noite, te namora em pensamento. Mas se já tiver compromisso, me desculpe por favor todo esse aborrecimento. Mas se não for comprometida, não vai ficar ofendida com o que eu vou dizer. Tô louco pra beijar você, maluco pra beijar você. Muito prazer. Muito prazer, eu sou o cara que te olha toda noite, te namora em pensamento. Mas se já tiver compromisso, me desculpe por favor todo esse aborrecimento. Mas se não for comprometida, não vai ficar ofendida com o que eu vou dizer. Tô louco pra beijar você, maluco pra beijar você. Tô notando o meu guarda-roupa cada vez menor, e um aumento significante na conta de luz. No café da manhã tá rolando tudo natural. Você fez minha vida maluca ficar mais legal. É quente, até comprei umas coisinhas. Toalha, escova de dente, esmalte protetor, chapinha. Que é pra você ficar na sua e nunca mais sair na minha, neguinha. Diz o que falta pra eu ser todo seu, se o dono desse teu amor sou eu. Fica comigo, pelo amor de Deus. Vem que é demais nossa cara. Posso te dar um sobrenome meu, por alguns filhos com a sua cara. Eu tô pedindo a sua mão, meu bem, mas quero o seu coração também. Fica comigo, pelo amor de Deus. Vem que é demais nossa cara. Posso te dar um sobrenome meu, por alguns filhos com a sua cara. Eu tô pedindo a sua mão, meu bem, mas quero o seu coração também. Tô notando o meu guarda-roupa cada vez menor. De um aumento significante na conta de luz. No café da manhã tá rolando tudo natural, até pão integral. Você fez minha vida maluca ficar mais legal. É quente, até comprei umas coisinhas. Toalha, escova de dente, esmalte, protetor, chapinha. Que é pra você ficar na sua, pra mais sair na minha. Diz o que falta pra eu ser todo seu, se o dono desse teu amor sou eu. Fica comigo, pelo amor de Deus. Vem que é demais nossa tara.
posso te dar um sobrenome meu, por alguns filhos com a sua cara. Eu tô pedindo a sua mão, meu bem, mas quero o seu coração também. Fica comigo, pelo amor de Deus, vem que é demais nessa tara. Posso te dar um sobrenome meu, por alguns filhos com a sua cara. Eu tô pedindo a sua mão, meu bem, mas quero o seu coração também. Oh, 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 oh. A batida perfeita do tipo de mulher que Deus fez e jogou fora a receita. Até que quando eu me predispus, elas quando meu samba virou blues, acabou a atenção, presença não existia. Chamava pra sair, ela virava e dormia. Vai ter tempo de dormir, pega suas coisas, já já posta a porta quando sair. Pega sua mala, leva o travesseiro, deixa só a madrugada pra me socorrer. Não me esquece nada, leva o quarto inteiro, não preciso nada disso pra sobreviver. Pega sua mala, leva o travesseiro, deixa só a madrugada pra me socorrer. Não me esquece nada, leva o quarto inteiro, não preciso nada disso pra sobreviver. Esqueci o começo. É a primeira frase. Primeira frase é sempre. É você e Projota isso aí, não é? Oi? É você e Projota? Eu e Projota. Boa pra caramba. Putz, eu não vou lembrar. Eu sabia esse samba aí. Putz, mano. Sua mulher não sabe o começo? Às vezes ela. Introdução, introdução, lembra introdução. Não vai lembrar, né? Sabe? Não vai lembrar também. Putz, meu. Oi, mó barato. Mó barato esse samba aí. Poxa, mano. Vida. Pô, essa música, pode... Esse é do Caramelo, Thiago Alexandre. A gente pode. Nossa, Lucas, canta essa aí, mano. Ouve esse som pra você desgrilar. E pode acreditar, não existe outra pessoa. Você tem tudo que eu preciso, que eu mereço. Nosso amor eu reconheço, tá bolado à toa. Pra quem mexer se o time tá ganhando, a gente tá... Eu tocaria assim. Tudo dando certo. Você também é toda minha gente. Ah, cada vez mais perto. Valeu, Alan, chegou. Procura aqui, mano. Você mora aqui dentro, será que não vê? Pode crer. Passei tanto tempo procurando você. Nosso amor nunca pode calar. Nesse beijo então pode cantar, vem. Tô de coração, oh, oh, tô de corpo e alma. Do pagode, tô nas suas mãos. Fica bem, meu bem, se acalma. Tô de coração, vem. Tô de coração, oh, oh, tô de corpo e alma. Tô nas suas mãos. Fica bem, meu bem, se acalma. Ouve esse som pra você desgrudar. E pode acreditar, existe outra pessoa. Você tem tudo que eu preciso, que eu mereço. Nosso amor eu reconheço, tá bolado à toa. Pra quem mexer esse time tá ganhando, a gente tá se amando. Tá tudo dando certo. São todos eu, você também. Quando a minha gente tá aí, coquinho, pelo amor de Deus, nada tá bem mais certo. Ah, é, você que fez? Foi mal, parceiro. Aí, meu parceiro nunca fez. Meu parceiro tanto tempo procurando. Nossa, amor, toda hora tem um ele nesse café. Esse beijo, então vou te provar. Tô de coração, oh, oh, tô de copiar. Oi, amigo! Fica bem, meu bem, se acalma. Tô de coração, oh, oh, tô de copiar. Tô de copiar. Tô nas suas mãos. Fica bem, meu bem, se acalma. Logo mais, vai correr atrás do meu amor, logo mais. E se demorar, vem outro amor. Vou te esquecer, eu sei que vou. Vai pintar alguém o seu amor, tanto faz. Tudo que eu darei já foi, passou, tanto faz. E agora ter você pra mim, tanto faz. Pega sua mala, leva o travesseiro, deixa só a madrugada pra me socorrer. Não esquece nada, leva o quarto inteiro, não preciso nada de.
inteiro. Pega sua mala, leva o travesseiro, deixa sua madrugada pra me socorrer. Não esquece nada, leva o inteiro, não preciso nada de ela quer um fluxo, a batida perfeita, do tipo de mulher que Deus fez. Jogou toda a receita, até que quando eu me perdi, ela se transformou. Ali eu vi quando o meu samba virou blues. Acabou a atenção, presença não existia. Chamava pra sair, ela virava e dormia. Agora vai ter tempo de dormir. Pega suas coisas desajadas, posta a porta quando sair. Pega sua mala, leva o travesseiro, deixa só a madrugada pra me socorrer. Não esquece nada, leva o quarto inteiro, não preciso nada disso pra sobreviver. Pega sua mala, leva o travesseiro, deixa só a madrugada pra me socorrer. Não esquece nada, leva o quarto inteiro, não preciso nada disso pra sobreviver. Pega sua mala, leva o travesseiro, deixa só a madrugada pra me socorrer. Não esquece nada, leva o quarto inteiro, não preciso nada disso pra sobreviver. Pega sua mala, leva o travesseiro, deixa só a madrugada pra me socorrer. Não esquece nada, leva o quarto inteiro, não preciso nada disso pra sobreviver. Logo mais. Aí, a gente tá, mas não falha, a gente lembra a música. Eu ainda não me sinto preparado. Puta que eu parei, é muito bom isso, mano. Cara, se eu não me engano, essa música foi a primeira. Foi a primeira, mas foi uma das primeiras músicas que eu fiz com meu pai. Sério, mano? É você e ele? Putz. É minha, do Rodrigo e do Hernani. Mas foi a hora que trava as ideias. Aí. Como. Ei. Brotou surgiu. Do chão ele. Uma ideia incrível. E aí? A gente gravou essa música no Dia dos Pais. Eu ainda não me sinto preparado pra te ver mais uma vez. Ainda não. Perto de você, o meu corpo transpira e perco toda a direção. Sinto que ao te ver, mesmo sem querer, me perco todo e sem noção. Eu perco a razão. Melhor não arriscar. Vou confessar. Passa o tempo e ainda sinto saudade. Pra que tentar? Eu não quero a sua amizade. Saiba que eu te amo e ainda tenho planos. Passo dia e noite pensando em você. Só por segurança, prefiro a distância. Eu tenho direito, não quero sofrer. Eu ainda não me sinto preparado pra te ver. Saiba que eu te amo e ainda tenho planos. Passo dia e noite pensando em você. Só por segurança, prefiro a distância. Eu tenho direito, não quero sofrer. Eu ainda não me sinto preparado pra te ver. Oh. Você não sabe como eu acreditei. Te entreguei minha verdade. Como eu acreditei. Acho que você não vê o estado desse amor. Acho que não mereceu. Nem sequer me deu valor. Eu acreditei sozinho. Você nem me deu a mão. Eu que te entreguei meu mundo, minha vida, meu prazer. Hoje tô aqui sem rumo, foi lição pra aprender. Você não me deu valor, mas o sonho não acabou. Isso não termina assim, vai correr atrás de mim. Você não me deu valor, mas o sonho não. Vou cantar de novo pro pessoal da casa de casa entender que é você, amor. Vai. Acho que você não sabe como eu acreditei. Te entreguei minha verdade, como eu me dediquei. Acho que você não leu o contrato desse amor. Acho que não mereceu, nem sequer me deu valor. Eu que te entreguei meu.
meu prazer. Hoje não é de desculpa. Foi nem só pra aprender. Eu fiquei aqui sozinho. Minha vida, meu prazer. É. Hoje tô aqui sem um. Foi nem só pra aprender. Você não me deu valor. Mas o sonho não acabou. Isso não termina assim. Vai correr atrás de mim. Você não me deu valor. Mas o sonho não acabou. Isso não termina assim. Vai correr atrás de mim. Na moral, pra caramba, mano. Que disco, tem muito samba bom lá, mano. Tem muito, tem um pagode lá, mano. Puta que pariu. Toca o mundo dos Desencantados aí, Coquinho, que essa aí é... É sua, né? O pagode eu lembro. Você sabe, você tá, sabe mais ou menos? Eu sei. Vamos ao pagode? Pera, deixa eu ir do pagode e a gente já canta essa do Mundo Desencantado, que já é lá mora no coração. É... Lelelele, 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 lelelele. Pode ser que ela fique me olhando, mas eu, que ainda gosto dela, que ainda gosto dela. Ou talvez você deve estar achando que eu fico te enganando toda noite que eu não tô aqui. Fica sossegada que eu não tô só de passagem, eu não penso na mancada com você. Fica sossegada que eu já tô pensando onde eu não tô aqui pra te fazer sofrer. Passado é passado, pelo menos acredita que esse amor na minha vida já morreu. Ela não aceita que perdeu, agora é só você e eu. É a minha vida mudou quando você notou meu sorriso te olhar. É você que me chamou, me deu, não deixa essa chance escapar. É você porque sofrido, eu parei de tentar outro amor, desisti de sonhar. É você. Foi você me encontrar, é você. Minha vida mudou quando você notou meu sorriso te olhar. É você. Sinto que Deus me chamou, me dizendo: não deixa essa chance escapar. É você. Por ter sofrido, parei de tentar outro amor, desisti de sonhar. É você. Não mudado e nem fui avisado, só foi. Esse pagode aí, mano, é mó barato. Puta que pariu. Ah, passado é passado. Bom demais, mano. Thiago Alexandre tem uma música chamada Passado é Passado e Passo a Passo. Pode crer. Esse samba que você canta dele também? É dele também. Mó barato. Mano, ele é sinistro. Caraca, ele é demais. Já compôs com ele, Lucas? Não. Não. Então, por favor, arruma esse deveria tempo acontecer aí, porque vai ser sinistro, hein? Pensa, Rafa. Deveria. Não dá mais pra viver sem teu amor, não dá. Eu não consigo entender por que você não quis me escutar. Bem, será que você vai acreditar? Será no que vieram te falar? Será que eu não vou poder nem mesmo me explicar? Pra te contar qual a real de tudo que vai ter que decidir. Eu sei que não sou santo, mas não é o que parece ser. Pra não se deixar levar, nosso amor vale mais. Mas o quanto mais a gente briga, você fica mais bonita. E eu desejo mais você. E não dá pra entender. Mas o quanto mais a gente briga, você
pediram pra você cantar Mundo dos Desencantados. Eu vou. E já canta que o Ferrugem gravou recentemente também, né? Ah, é? Que... É em mi maior aquela música, será que... Mas vai ser em ré, sim. Que tom que dá? Modo absurdo? Vai, a gente vai achar esse tom, a gente vai dar tudo certo. Sol maior. É, bem-vindo ao mundo dos desencantados. Foi mal, foi mal. Sim, eu também me enganei como você. Sei e sinto o que você está sentindo, mas não se engane se me ver sorrindo. Com o tempo a gente aprende a esconder tanto sofrer, mas lamento tanto em ver você sofrendo. Sim, queria poder te fazer sorrir e fazê-la esquecer esse romance. Pra isso eu só preciso de uma chance. Que tal você deixar eu assumir a de convir? Que não há nada a perder. E o pior que pode acontecer, eu me apaixonar e você não me corresponder. Só há um jeito de saber e é o meu. Somos você e eu, sofrendo de tão só. Porque sofremos separados, se unidos vai ser bem melhor. Como não vi que eu estou ao seu dispor, não é difícil ver o quanto estou afim. Olha pra mim, olha pra mim, é o bastante pra dizer que sim. Como não vi que eu estou ao seu dispor, não é difícil ver o quanto estou afim. Olha pra mim, olha pra mim, é o bastante pra dizer que sim. Tem uma música que eu gosto em mi menor, mi menor. Para e pensar. Eita. Em tudo que foi dito entre nós. Bora. Nos vemos o suficiente pra calar a voz. Chega, entenda, não tente contestar minha razão. Nos suficiente pra... Na contramão, já não se cabemos passa. Mais em uma cama de casal. O ego é tão grande que faz mal. Vou, mas não se engane achando que vou me sentir melhor. Um dia a mais e vai ser cada vez pior. Não tem noção do quanto isso vai doer. Mas desse jeito a gente não tem nada a ver. Só você não quer ver que entre eu e você não existe amor. Não tem mais calor, não tem solução. E o fim vai ser a única opção. Só você não quer ver que entre eu e você não existe amor. Não tem mais calor, não tem solução. E o fim vai ser a única opção. Para e pensar em tudo que foi dito entre nós. Nos ofendemos o suficiente pra calar a voz. Chega, entenda, não tente contestar minha razão. Estamos em caminhos diferentes, noutra direção. Na contramão, já não cabemos mais em uma cama de casal. O ego é tão grande que faz mal. Vou, mas não se engane achando que vou me sentir melhor. Um dia a mais e vai ser cada vez pior. Não tem noção do quanto isso vai doer. Mas desse jeito a gente não tem nada a ver. Só você não quer ver que entre eu e você não existe amor. Não tem mais calor, não tem solução. E o fim vai ser a única opção. Só você não quer ver que entre eu e você não existe amor. Não tem mais calor, não tem solução. E o fim vai ser a única opção. Só você não quer ver que entre eu e você não existe amor. Não tem mais calor, não tem solução. Calor, não tem solução. E o fim vai ser a única opção.
foda, mano. Essa pegada aí. Você é louco. Vamos cantar a música que a gente teve a honra de ter você no nosso audiovisual. Olha aí. Primeira discussão, vamos cantar? Bora, pô. Eu amo essa música, mano. Lá, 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 lá. Pra você que não assistiu o audiovisual do Vale, como nunca foi. Primeira discussão. Lá, lá, Diego Maria e Belinho Holanda, vambora. Você tá certa que aquela briga nos mudou. Sabemos bem onde a gente se perdeu. Nós dois pecamos na primeira discussão. Depois saímos sem ao menos dar as mãos. Em nós ficou um gosto amargo desse fim. Nem precisou passar um mês pra perceber. Nossas lembranças me levaram em seu portão. Estou no frio te esperando pra dizer: vai, diz que ainda não se perdeu. Diz que o amor é só meu. E que ainda não. Quero você, mas e ruim se desfez. Talvez o amor se escondeu. Deixa eu me achar em você, meu bem querer. Pra cantar essa canção, ele, Lucas Jurado, Mori Negrão. Você tá certa, aquela briga nos mudou. Sabemos bem onde a gente se perdeu. Nós dois pecamos na primeira discussão. Depois saímos sem ao menos dar as mãos. Em nós ficou o gosto amargo desse fim. Nem precisou passar um mês pra perceber. Essas letras me levaram em seu portão. Estou no frio te esperando pra te ver. Vai, diz que ainda não se perdeu. Diz que o amor é só meu. E que ainda não me esqueceu. Quero você. Talvez o amor se escondeu. Deixa eu me achar em você. Eu bem querer, bem querer. Vai, diz que ainda não se perdeu. Diz que o amor é só meu. Que ainda não me esqueceu. Quero você. Quase ruim se dizer. Talvez o amor se escondeu. Assistiu, vai lá. Você tá certo, aquela briga nos mudou. Audiovisual do Vibe Ousadia com Lucas Morata, muito bom. Covardona, assista. Covardona, aquela briga nos mudou. Bandida. Caraca, irmão, muito bom, né, cara? Foi muito bom te receber mais uma vez. Ah. E com certeza a gente vai receber você várias outras vezes, né? Várias outras oportunidades. Inclusive, a gente precisa fazer um pagode junto, que no outro podcast ele comentou isso aí. A gente precisa marcar. Tem uma ideia de um projeto ali que é legal. Não entendi com quem? A gente tem uma ideia de um projeto ali pra chamar ele. Que, que é legal. É isso? Você vem mesmo, Bruno. Você vem mesmo. Com certeza, quer mano. Quer fazer essa dívida ao vivo com a gente? Vamos nessa, cara. Na verdade, pode contar comigo. Assim, sempre que eu puder, vamos que vamos. Eu acho incrível. E a gente, com certeza, sobre plantar conteúdo, isso aqui é exatamente sim. Isso, mano. Plantar conteúdo e a nossa energia é muito forte. Dá pra gente... Geralmente, quando a gente sente no lugar quando a parada vai ser... quando a energia é... Sim. Quando vai emocionar. A gente consegue sentir. Todo mundo... Né? Então, cara, com certeza a gente precisa produzir mais essa energia aqui. Você é louco. Pode contar. Muito obrigado, muito irmão. Obrigado, Negrão. De Deus continue abençoando sua carreira, sua vida, suas composições. Amém. Seus shows. Isso. E a gente torce por isso. A gente tá na torcida porque a gente... Hoje somos amigos, né? Mas antes disso, a gente é muito já fã. Torcia. Né? Já torcia, porque o produto é bom. Ah, que legal. É isso. E a gente é muito fã, a gente fica ali na expectativa de você lançar coisas novas ali. Sempre quando a gente. Assim, quando você lança, a gente sempre tá ouvindo, tá escutando, pô. Tá comemorando, porque
Porque o nosso cenário precisa de você. Precisa hoje você exatamente. É um ícone muito importante pro nosso cenário. E a gente fica muito feliz por isso, cara. Cara, que legal. Eu sinto, e é de coração também, é recíproco. Muito obrigado de coração, viu? Tamo junto. É isso, e, por favor, tô sabendo que vocês fazem umas músicas bonitas aí, precisando lá também, eu não gravo só música minha, não. Eu gravo música boa. Assim, é. A gente mais precisa do que compõe, mas tudo bem, a gente vai fazer. Não, quem sabe, Deus abençoe, né? Vai ser um prazer imenso e uma honra. É, de repente, a gente, Deus abençoe a gente com alguma composição aqui. E, pô, e ter você eternizando a sua voz, nossa, vai ser uma honra. Pode deixar que quando sair alguma coisinha aqui, a gente manda, né, Coquinho? Ó, antes da gente finalizar, vamos agradecer mais uma vez a LES Canecaria pelos presentes de hoje. Tá bom? Toda a galera que tem mais superchat? Tem superchat. Toda a galera que, pô, que somou com a gente aí no superchat. Tá bom? Manda um salve, Rufino. Então, pra galera. O Vini Groove aqui. Valeu, Vini. Tem a Letícia. O Vini Groove, ele não mandou no superchat, mas abaixo ele falou, manda a sensação, namor. É, e a Letícia falou assim, ó, canta Exalta Samba, é o que queremos. É, essa parada aí. Aí tem o Miojo. Alô, Miojo. Alô, Miojo. Arroba Central Sneakers, a fonte dos Jordans. É, essa tamo parada junto, aí. Meu aí, velho. Miojo, demorou, se quiser voltar aquela parceria lá, vamos aí, hein, vamos trocar essa ideia aí. O Miojo não é dos tênis, dos tênis, né? É ele mesmo, é ele, é ele. Inclusive, toca muito bem violão, toca lá com a rapaziada do... Sem saída. É isso mesmo. Alô, Labinho, sem vergonha. Canta muito bem, Labinho. Agradecer também William Polon. William Polon. Pela batucada de sempre, maneira. Não vou falar da agenda, porque a agenda dele tá cheia. Né? Thiago Mariano. Agradecer também. Caio Farias Fotografia, muito obrigado. Nórdico. P&B Confeitaria, que somou com a gente hoje no nosso podcast. E esse tema aqui, ó, em Mi Maior. E estúdio Alan Gonçalves. Muito obrigado, viu? Isso, ó. E pelas parcerias. Ô, Christian Gomes. Se Deus quiser, cara, o que a gente quer também. Ele falou assim: ó, tá faltando um show da ousadia aqui no RJ. Irmão, carioca. Pô, porra, se Deus quiser. É com seu tio Marquinhos já tá trabalhando, né, meu velho? Se Deus quiser, a gente vai pra essa cidade maravilhosa aí que a gente gosta muito. Tem amigos por aí também, vai dar certo, uma hora. Tio Marquinhos ali, tá trabalhando, né, meu velho? Muito bom, estão em boas mãos. Cara, você fez um pedido? Ah, eu ia fazer mais um, se puder, senão... Ah, é? É, sim. Samba Livre, aquele samba seu lá, é muito bonito. Boa. Estamos em mim. Uma música que eu gosto muito, finalmente... Está na voz de uma pessoa que eu gosto muito e numa voz que eu gosto demais também. Uma música minha do Cleitinho Persona, que vai morar em nossos corações, chamado... Que já mora em nossos corações, um xodó nosso chamado Modo Absurdo. Música assim... Forte feito um furacão, mas só que ao mesmo tempo nosso amor é feito pluma flutuando ao vento. Boa. Só você quem tem o dom de me desligar de todo e ativar o mau desejo em modo absurdo. Se eu tivesse o poder nas mãos de te abraçar todos os dias, por tudo eu juro faria. Eu sei que é uma em um milhão a chance de encontrar o grande amor da nossa vida. Eu sei que sorte a mim eu te encontrei. Quando eu sonhava um amor perfeito, bem de longe era tão perfeito assim. Foi assim do nada, mas não teve jeito. Você virou tudo aqui dentro de mim. Quando eu sonhava um amor perfeito, bem de longe era tão perfeito assim. Foi assim do nada, você virou tudo aqui dentro de mim. Tô só você quem tem o dom de me desligar de tudo e ativar o meu desejo em modo absurdo. Tô aprendendo hoje também. Se eu tivesse o poder nas mãos, tô aprendendo a harmonia hoje, de te abraçar todos os dias, por tudo eu juro. Eu sei que é uma em um milhão a chance de encontrar o grande amor da nossa vida. Eu sei que
sorte a minha eu te encontrei. Quando eu sonhava um amor perfeito, nem de longe era tão perfeito assim. Foi assim do nada, mas não teve jeito, você virou tudo aqui dentro de mim. Quando eu sonhava um amor perfeito, nem de longe era tão perfeito assim. Foi assim do nada, mas não teve jeito, você virou tudo aqui dentro de mim. Segue bem baixinho. Aquela música de 0 a 100, nós fizemos nesse tom. E nós fizemos outras músicas, uma dessas. A primeira frase é o nosso maior problema. Uma outra, nesse mesmo dia nós fizemos essa música aqui, ó. Me ajuda a cantar. O que a gente tá fazendo com a gente? Que dia abençoado. Quem de nós deixou nosso amor doente? Nós, o que quanto tempo faz? Que eu nem me lembro mais, que eu nem me lembro mais. O que a gente tá fazendo com a gente? Que de nós deixou nosso amor doente? Nosso último beijo, quanto tempo faz? Que eu nem me lembro mais. Como que pode fugir? Puta, Lucas, esse samba é bom pra caramba. Tô com um milhão de começo, mas não é o começo. Caraca. Não é essa não. Não é essa não, não é essa não, não é essa não. Deixa eu apresentar. Bom, deixa eu apresentar uma outra música. Eu vou lembrar, Vou meter um karaokê. Alguém pesquisa aí pra mim, só a primeira frase. Segundo plano. Eu não sei onde é que a gente tá errando. Caramba! O que era perto tá distanciando. E a gente tá fingindo que não vê. Porque nosso amor tá ficando em segundo plano. Há tempos não falamos eu te amo. E aí o que é que a gente vai fazer? Que memória fraca. Eu sou... Nossa. Alguém me... médico. Vou meter cara... Não para não. Eu quero esse Mi maior pra sempre. A gente vai cantar tudo de novo. Não quero saber. Quero saber. Vamos cabeça. Vamos começo. Mi maior. Vem. Eu não sei onde é que a gente tá errando. O que era perto tá distanciando. E a gente tá fingindo que não vê. Porque nosso amor tá ficando em segundo plano. Há tempos não falamos eu te amo. E aí o que é que a gente vai fazer? A nossa cama sabe que tem algo errado com a gente. Disse que não entende porque tá tão frio. Onde era quente, eu me pergunto onde tudo se perdeu. O que a gente tá fazendo com a gente? Quem de nós deixou o nosso amor doente? Nosso último beijo, quanto tempo faz? Que eu nem me lembro mais, e eu nem me lembro mais. O que a gente tá fazendo com a gente? Quem de nós deixou o nosso amor doente? Nosso último beijo, quanto tempo faz? Que eu nem me lembro. Segue-me, deixa eu apresentar uma música nova pra vocês. Quem gravou foi o Clariô. Tem algo errado em nosso apartamento. Tem um casal morando aqui dentro. E tanta solidão. Tanta solidão. Nosso silêncio faz tanto barulho. A gente tá perdendo pro orgulho. É tanta solidão. Tanta solidão. As nossas conversas são por telefone. Só chamamos um ao outro pelo nome. Não te chamo mais de amor. E eu já não sou teu bem. Não importa se eu chego tarde em casa. Era bem melhor quando você brigava e me dava mais amor pra gente ficar de bem. Eu estou disposto a mudar. Se você também quiser salvar essa nossa união, a
seu coração. Passo nessa relação. Já passou da hora de mandar embora essa solidão. Esse cara é louco escrevendo, na moral. Você é piroto, na moral. Canta do Samba Livre lá, você lembra? Bora, lá maior. Ah, não, não, Mi maior, já que a gente vai. Amor, eu não. Pode ser isso daí também. Também me depois amor. Mente só pra impressionar. Fingi que estava tudo bem. Quis enfim te conquistar. Me achando melhor. Muito bom. É, mano. Para. Nossa. Vocês têm a memória maravilhosa. Parabéns. Ele é embaçado. Fica pra quê? Pra ver você se apaixonar. Pra ver seu beijo não ser meu. Prefiro me retirar. Sofreu, não liga não. É sempre assim, meu coração se envolve achando que é amor. Dispara quando te vê, mas sempre guarda rancor. Quando ele te vê pensando em outro alguém, bobo apaixonado. Começa a se queixar. Mas se é pra te ver feliz, tá tudo bem. Estou tão disposto a me sacrificar. Deixe-me ir. É só questão de tempo, isso vai passar. Mas curta seu momento sem pensar em mim. Meu bem, eu te prometo que não vou chorar. Deixe-me ir. Palavra, eu vou ficar em paz. Me dê sua amizade que tá bom pra mim. Talvez esteja errado por querer demais. Deixe-me ir. É só questão de tempo, isso vai passar. Mas curta seu momento sem pensar em mim. Meu bem, eu te prometo que não vou chorar. Deixe-me ir. Já dei minha palavra, eu vou ficar em paz. Me dê sua amizade que tá bom pra mim. Esteja errado por querer demais. Deixe-me fica pra quê? Posso pedir mais um samba ou acabou? Pode. Aí, se eu não me engano,
cantando é você e seu pai. Fala do coração que o Imagina Samba gravou. Me marro. É isso? Juro por Deus que eu pensei nessa música agora. É maior, né? Amanhã. E aí, Thiagão? Lá pela manhã, quando eu chegar, eu trago um beijo de bom dia só pra te acordar. E um croissant. Jorge Fagundes. E um pão de mel só pra adoçar o amargo gosto da ausência que eu deixei aqui. Uma noite fria sem você, tive que sofrer pensando em nós. Não me aguentava de saudade. Eu já não consigo te esquecer e só penso em nós dois a sós. Longe desse mundo de maldade, covarde. Confie em mim, te amo de verdade. De verdade, pode acreditar. Eu sou tão dependente desse teu olhar, carente, inocente, em cada olhar que eu vejo, eu só vejo teu olhar. É de arrepiar. Quando eu chegar trazendo o coração de coração na mão, pedindo perdão, não diga não. De todas essa minha maior fã, eu serei todo seu. Pode acreditar, eu sou tão dependente desse teu olhar. Amanhã, de novo. Lá pela manhã, quando eu chegar, eu trago um beijo de bom dia só pra te acordar. E um croissant ou um pão de mel só pra adoçar o amargo gosto da ausência que eu deixei aqui. Uma noite fria sem você, tive que sofrer pensando em nós. Não me aguentava de saudade. Eu já não consigo te esquecer e só penso em nós dois a sós. Longe desse mundo de maldade, covarde. Confia em mim, te amo de verdade. Essa mexe comigo, essa mora no meu coração. Pra finalizar, na moral, vamos fazer uma sessão exalta. Sessões exaltas. Bora. Aqueles lado B que tá todo mundo pedindo, pelo amor de Deus. Comentários do Rios já tava todo mundo pedindo. Já tá todo mundo pedindo, Coquinho? Tava todo mundo pedindo. Ah, então começa com aquela primeira lá, né? É. A primeirinha lá. Pra gente se amar como antes. Vai, Marquinhos. Meu Deus. Vou te buscar. Não dá pra viver tão distante. Lucas Morato. Esse brilho no olhar, o meu amanhecer, o seu jeito de amar, esse nosso querer. Saudade que dá de voar com você.
último voo pro Japão. A primeira transa no avião foi demais. Foi demais, demais. Foi tudo tão lindo. Quero voar com você dessa vez pro infinito. E pousa no prazer, repousa com você, meu amor. É de manhã, a lua vai, o sol vem sorrir, trazendo um novo amanhecer. Da noite que passei sem dormir. E quando é de manhã, é tudo tão sem graça pra mim. E nada de você dá sinal, mas sei que o nosso amor não tem fim. É de manhã, a lua vai, o sol vem sorrir, trazendo um novo amanhecer. Da noite que passei sem dormir. E quando é de manhã, é tudo tão sem graça pra mim. E nada de você dá sinal. Obrigado, senhor. Sei que o nosso amor não tem fim. Essa ficou marcada também. Podcast anterior. Não tem isso aí? Tem. Ó, a gente nasceu pro outro. E tem. Pra que vai fugir da verdade? As marcas ficaram no corpo da primeira transa, saudade. Não teve um amanhecer que a gente não se entregou, repleto do teu prazer. Pouco do teu calor. Não sei até quando te espero, mas sei que ainda te quero. Não posso negar meu desejo, eu perco meu chão se te vejo. Carente do meu amor, sofrendo sem ter porquê. Não vê que meu coração quer você, quer você, quer você, quer você. Ficar sem você, a gente não tem mais tempo a perder. Não pode ser nosso fim, não dá. Não dá, porque não ama sem medo de errar. Se quem errou foi querendo acertar, essa distância é ruim. Não dá, não dá. É tão difícil ficar sem você, a gente não tem mais tempo. Duvido, duvido, duvido. Jura, Coquinha. Eu tenho um si bemol. Alguém vai si bemol? Vai. Eu acho que é si bemol, eu vou chutar. É bom deitar com você e ver nosso desejo manchar o lençol. E bem melhor que tudo é adormecer contigo entrelaçado que nem caracol. Sonhar do teu lado e acordar um voeiro, olhando as suas curvas que brilham na luz do sol. Sua pele acariciar com a doçura do vento quando no meu mar. Ouvir sua respiração disparar, sentir em sua pele o perfume do amor. Te amar de manhã sob a luz solar, como sempre acontece com o colibri. É demais te ouvir dizer que eu sou seu homem. Vai me matar de prazer na luz do alvorecer. Vem me consome, quando o fogo da paixão inflama o coração. Não há fadiga, é demais amanhecer assim com esse desejo de celebrar a vida. Vem. É demais te ouvir dizer que eu sou seu homem. Vem me consumir, quando o fogo da paixão inflama o coração. Não há fadiga, é demais amanhecer assim. Deixa eu contar uma confidência. Eu vi o meu pai cantando essa música aqui, ó. Bam, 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 bam. Panda, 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 panda. Se o sonho é tão lindo, a caminho do teu amor.
de três, mas não perto. Foi um bate-bola do exato. Como forma de amantes que o tempo deixou. É tão forte a lembrança, mago. É, oh, o nosso amor. Pedindo pro céu e a estrela que me conduz, que essa força do amor não se apague a luz. Pra cantar a razão que me seduz, que é você, assim meu mesmo, amor. Assim é tão forte a lembrança, Marco. É, oh, o nosso amor. Eu quero só mais uma noite contigo, pra gente dividir o nosso destino, deixar o coração mandar. Se ama pra valer. A gente não tem nada a ver, tão distantes. Quem ama sempre tem que dar outra chance. Será que não vem pra notar que eu amo você? Que eu amo você. Eu quero só mais uma noite contigo, pra gente dividir o nosso destino, deixar o coração andar. Se ama pra valer. Quem ama sempre tem que dar outra chance. Será aí que não dá pode pra faltar, notar, né? Que eu amo você. Mas
eu não sei se... Eu... Lá menor. Teu coração ainda há de ser meu, pois desde o dia em que lhe conheci, me envolvi na paixão, despertou em mim, vi seu olhar dizendo sim. E por mais que a gente não queira admitir, é o Marquinhos, é o amor, a romance entre a gente que eu nunca mais senti, é o amor, mas eu entendo que esse romance é pra ficar, é o amor, mas me dê uma chance pra eu te mostrar. Me ama, que eu tô louco pra beijar você. Impossível ficar sem querer o seu beijo tão molhado. Me chama, que você não vai se arrepender. Tá na hora de sentir prazer. Eu estou apaixonado. Me ama, me ama, que eu tô louco pra beijar você. Impossível ficar sem querer o seu beijo tão molhado. Chama, que você não vai se arrepender. Tá na hora de sentir prazer. Eu estou apaixonado. Só daqui a pouco então, ré maior, tá então. Em si? Então vai, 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 negão. Si bemol, si bemol. Essa música é bonita demais. Que faço sem você aqui, assim longe de mim? Se o som da sua voz insiste em ecoar do nosso amor, confesso que chorei. Te dei meu coração, me diz aonde errei. Errei por te amar, errei por te querer. Será que por negar a esquecer você me tira essa dor? Que eu não consigo te esquecer. Consigo te esquecer, te esquecer. No frio desse amor, te chamo, te quero. Sozinho e sem calor, te amo, te quero, te quero. Pois preciso de você. Eu não vou. Eu tenho um pedido ainda, tenho um lá maior. Alguém tem a. Não, você, vambora. Você briga sem saber onde mora a razão. Talvez queira conhecer os limites do meu coração. Mas é bom você saber: o amor é feito mar. É tão lindo quando a gente sabe como navegar. Te peço, por favor, presta mais atenção. Te amo, mas não vou viver dessa ilusão. Quantas vezes já chorei, te pedindo pra unar, e você nem quis me escutar. Me escutar. O que a gente vai fazer? Choro, olho pro futuro e oro, um tempo mais feliz pra nós dois.
é outro departamento. Exalta, exalta. Não, boa, boa, boa. É verdade. Exalta. Ó, quem sabe amanhã eu possa voltar. Talvez eu volte só quando essa dor passar. Quem sabe amanhã, quem sabe depois. Tô cheio de viver pra ti e não viver por nós dois. Deixe estar. Quem sabe com o tempo o que me faz chorar vai passar. Quem sabe tudo vai se acertar. Mas se eu cair em seus braços despreparado outra vez, só peço que me alerte do mal que o mesmo me fez. Amor, eu tenho medo de voltar, de me entregar, parar pra pensar no que você fez. Só mais uma vez. Amor, eu tenho medo de voltar, de me entregar, parar pra pensar no que você fez. Lá menor, lá menor, lá menor, lá menor. Caramba. Você foi mais que um simples romance, uma louca paixão que passou como vento causando tormento no meu coração, coração. Foi uma fuga louca, temporal de desejos, uma noite. Só de imaginar quando a gente se deu. Minha mente enlouquece, o meu corpo incendeia. Chego até onde sua voz sussurra, me pedindo amor. Diz pra mim que a nossa trança foi demais e tudo que aconteceu te deixou feliz como eu. Diz pra sei lá, essa tal de sedução é a razão de seu
dizendo não. É a paixão dizendo sim. Eu vou deixar um beijo meu na sua boca. Eu vi bem louca a sua voz dizendo vem. Vou te abraçar, te seduzir, te deixar louca. E ao mesmo tempo ser teu nome e seu refém. Eu vou deixar. Você pensa que pode viver sem mim, tá enganada, não é bem assim. A gente sempre foi feliz, é só uma fase ruim. Confiança sei que todo mundo tem, mas não precisa me abandonar. Disse é tão difícil assim, em mim acreditar. Meus olhos dizem que não é o fim, eu posso enxergar. Até quando vai insistir, tenta fugir, tudo acabar. Triste coração tão sozinho, que você deixou de ouvir a voz. Quer contrariar o destino, que sempre foi a favor de nós. Triste coração tão sozinho, que você deixou de ouvir a voz. Quer contrariar o destino, que sempre foi a porta pra incerteza viver. Puta que pariu. Essa aqui, ó. Meu CD. Pra que chorar se voltar por um sonho que acabou, mas tentou sobreviver. Não deu. Pra que chorar, vai ser igual sofrer. É melhor deixar pra lá. O amor não venceu. O que pensei que você fosse uma verdade, era mentira, mais uma dor. Tanto me entreguei, não deu valor. Vou mais me entregar, desconfiar, alma sem pensar nas consequências. Se é seguro ou não, deixar amor me guiar. Não vou mais me iludir. Que eu falo da Sarah van der Koken. Boa. Teu amor quando quer me transforma num rei, mas você se aborrece, me vê como fora da lei. Fica chorando por nada, desfaz das coisas que eu dei. E eu fico me perguntando, onde foi que eu errei? Fala comigo com a voz mal criada. Esquece de vez que nós dois somos um. Deita comigo de cara amarrada. Esqueceu com o meu jejum. E aí amanhece calado. E eu com a mão fora da lei. Um homem sem sonho, sem nada que um dia foi. Peço amor e você franze as sobrancelhas. Peço um sorriso e aí você chora. Tô pedindo mel e picada de abelha. Ou você me ama ou eu vou embora. Você tá deixando a sua verdade. E como um cigano ao sabor do vento, o meu corpo que me fere de saudade. Mas um dia sem amor eu não aguento. Peço amor e você prende a sobrancelha. Peço um sorriso e aí você chora. Tô pedindo mel e picada. Ou você me ama ou eu vou embora. Você tá deixando a sua metade. E como se mando ao sabor do vento, no meu corpo que me bebe de vontade. Mas um dia sem amor eu não aguento. Só maior, Coquinho, só maior, pagodão.
pra negar meu desejo no olhar. Faz o meu coração levitar e sonhar. Vou morrer de prazer, viver de ilusão. Vou ficar com você toda madrugada, sem pensar em nada. A cor azul do céu, o sal do mar, do véu, do luar e o mundo pra te dar. Você pode escolher que assim eu pude ver brilhar a luz do amor que me fez acreditar. Eu preciso de você e não dá pra negar meu desejo no olhar. Faz o meu coração levitar e sonhar. Vou morrer de prazer, viver de ilusão e ficar com você toda madrugada, sem pensar em nada. Oh, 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 oh. Da, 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 da. Do azul, do céu, do sol, do mar, do véu, do luar e o mundo pra te dar. Você pode escolher. Ei, ei, ei. Essa música é bonita. Uma salva de palmas aí. Que... Bate palma quem gostou. Internautas de plantão aí, Coquinha. A galera ficou até agora, hein? Porra, que honra. Obrigado, gente. A galera tava esperando essa sessão. Obrigado de coração, exatamente. Compartilhem com geral mais uma vez. Pode espalhar pra geral aí, ó. É isso aí. A gente é muito fã disso aí, né? Desse repertório. Não tem jeito. Ainda mais você cresceu ouvindo muita coisa lá, irmão. Cara, porra. E que nem a gente citou no começo desse bloco aqui, faz o quê? Umas 2h30, mas. É, muita música boa ficou pro caminho. No caminho, pô. Ah, sim. Não, assim, eu brinquei assim, que o bloco a gente cantou muita música, mas acho que no outro a gente até cantou mais. Não foi? No outra, na outra. A gente foi um cantou pouco até mais. A gente repetiu algumas agora, que tocou lá. É, pô. Teve um ficou, tem como. Ah, a gente pedir. É que vão se confundindo também, né? Sim. É, a gente não lembra. A gente cantou. Mas tem muita música boa que eu vi ficando pra trás, assim. Inclusive, foi uma das minhas motivações a compor. Eu tinha tanta música boa lá, e eu, começando o grupo, né? Eu queria gravar, eu queria começar a tocar algumas músicas na estrada. E aí, tipo, era a música do Altair Veloso, era a música do Jorge Vercillo, do Picolé, Delso Luiz. Umas músicas que eu já sabia que era boa, que eram boas. E falei, pô, vou guardar aqui. Aí aquele famoso Forshare que a gente comentou aqui, aí eu, né, eu, no computador numa pastinha assim com as músicas, meu pai pegou uma maldade e falou, você não tá pensando em tocar isso aí não, né? Essa música você não pode mexer nessa música aí. Eu falei, pô, por que não? Você não vai usar, pai? Mas não, mas não é assim que funciona. A música precisa de liberação, pai, tudo mais. E eu fui descobrir o que era liberação 10 anos depois disso. Caramba. Mas falei, entendi. Então eu não posso tocar a música dos outros. Mas eu vou ficar tocando as músicas cover, vou repetir o que todo mundo faz. Falei, acho que eu preciso começar. Eu vou criar uma música minha também. Uma música minha, então. Eu lembrava até pouco tempo a música, mas eu não vou... A primeira? O Beron deve lembrar. O Beron, diretamente da Zona Caramba, Leste. Que da hora. Memória de elefante, mas ele deve lembrar. Mas aí foi assim que eu comecei a compor. Aí, pô, uma música... E cantando, esguelando, né, no quarto. Aí, cantando pela música, a casa inteira, a música. Uma hora, meu pai vai ouvindo, falando, pô, canta isso aí pra mim. Aí, grava. Na verdade, grava não, as músicas ficavam na memória. Aí um dia a gente foi na F-Unit, com um montão de música na cabeça, e lá a gente registrou as músicas pra serem inéditas. Aí nasceu Quem Sabe, nasceu Faltando Assunto, não. Uma outra música que é a Sara. A Sara também. Ela não vai lembrar agora. Mas uma música minha, do Thiago também. Ai, cara, fazendo falta, lembrei. O seu amor tá fazendo falta. Por que não volta logo pra mim? Essa saudade aos poucos me mata, sufoca.
Meu sofrimento não chega ao fim. E nasceu um monte de música ali que gravaram. O pessoal gravou, foi nascendo. Quem sabe, acho que é pra eu gravar. Tinha um bate-bola do Exalta, né? Sim, essa então. Música. É, eu tô falando, aí foi disso aí. Tipo, tinha, eu acho que tinha vou. Tinha ela, tinha Pra Mim Não É, que depois o Sois Mauro Tuga regravou, sim, né? Gravou, sim. Né? Na verdade. Nessa época vazava muita música, assim. Mas aí foi nascendo um compositor, foi nascendo algumas oportunidades, e aí foi ver. Eu lembro que tinha depois. Um vídeo de você tocando no. Acho que na prefeitura de Santo André, na Câmara, não sei. Lindo. Olá pro seu pai. Acho que foi a primeira vez que ele ouviu, né? 2011, por aí. Vídeo antigão. É. Né? O Negrão, pegando esse lance de composição, mano, você, porque a gente vê que suas músicas, cada uma tem uma peculiaridade, tá ligado? E as letras são muito bonitas, mano, tudo faz sentido, assim, é uma parada muito bonita de escutar, mas você fala, caraca, é bem pensado, sabe? Você lê, até conselho pra galera que assiste podcast, você lê bastante pra compor, voltando pra música, você ouve outros gêneros pra, de repente, te inspirar a compor alguma coisa diferente? Da onde vem as suas influências, mano, pra escrever desse jeito? Que é muito bonito, é muito bom, mano. Complementando isso aí, tem um amigo na época que saiu o seu disco, o primeiro e o segundo, não lembro qual que foi, que a gente tava ouvindo no carro, aí ele falou, mas quantos anos que ele tem? Eu falei, ele deve ter a minha idade. Não, ele não sofreu de amor, tudo isso aí. Que tá, né? Agora a gente tá ficando... mas realmente, na verdade, eu acho que o lado dom disso é que eu me interesso por isso, eu me interesso por todo tipo de assunto. E eu acabo pegando essa influência, né? Todo tipo de situação eu tô analisando detalhe por detalhe. E aí a chatice que eu digo que é isso. Quando eu quero compor e falar sobre isso, a gente vai falar sobre isso, sobre essa situação. Então, eu acho que é aí que tá o difícil, né? Então, o final, o acabamento é justamente isso. A dificuldade é a quem ouvir essa música precisa entender que a gente tomou cuidado bastante para contar sobre esse tipo de situação. Outro dia eu tava conversando com meu pai sobre isso. Tinha uma música que eu tava adorando fazer, tava adorando terminar. Uma música minha do Juan André. Inclusive, um abraço. A gente precisa terminar essa música, falta uma palavra. Mas é o seguinte, a gente travou em algum momento ali que ele mandou uma ideia que tinha a palavra beijo. Eu mandei a música, a frase com a palavra beijo. E ele devolveu sem a palavra beijo, dando a entender, tipo, primeira vez. Aí o primeira vez sem o beijo, parece que é a primeira vez e já remete a sexo. E não era que eu queria falar de sexo, eu queria falar sobre o primeiro beijo. E aí, tipo, abro mão da palavra beijo ou não abro mão da palavra beijo? Porque se eu falar beijo, tem um público-alvo, tem até a partir de certa idade já vai conseguir ouvir, cantar e declarar essa música com a palavra beijo. Quando eu tiro a palavra beijo, fala sexo, já é para maior de 18, já é para um pessoal que já é uma outra vivência, já é outra situação. Então, assim, eu perco um público. E aí, pai, o que você acha? E é, né, tipo, caraca, eu acho, mano. Que isso, acho isso, não sei. E aí, vamos embora. Mas essa discussão é necessária. Sim. Eu vou perder a música pronta. Tem gente que não vai conseguir ouvir, né? Se for, né? O pai já não vai mostrar pro filho se a música falar de sexo. Sim. Já muda tudo. Então, não só pensando nisso, mas eu acho que a intenção, a emoção tem que ser muito forte no baque quando você ouve a música. Fala, cara, era justamente isso que eu tava esperando, sabe? Eu me preocupo com isso. É isso. Tanto que essa música, Modo Absurdo, a gente tava ouvindo quando saiu o disco do Ferrugem, a gente falou, mano, será que essa música é do Lucas? Pode crer, o Coquinho falou no carro porque mesmo. Porque a ideia ali a de ideia é de muito tá, dele, né? Tipo assim, ele sai do convencional, mas ao mesmo tempo não sai. Sim. Ele vai diferente. Né? Sim, essa música foi muito legal. O Cleitinho mandou ela pra, assim, pra mim praticamente sem refrão. Eu não lembro exatamente. Mas assim, praticamente sem refrão, entendeu? A música foi até a cara do gol, até a linha do pênalti mesmo. E ficou sem saída, ficou realmente sem uma explicação. Uma explicação não. Ele foi muito... Ele disse tudo que ele podia, né? Até o final do B ali. O que, que a gente vai falar de refrão? Aí a gente volta pra simplicidade. A gente vai pesquisar mais ideia? Não. Mano, já tá tudo aí, mano. Porque você vai pesquisar mais ideia, vai gastar mais energia indo pra uma região que não é o que a pessoa tá ouvindo, o que a pessoa que tá ouvindo quer. Aí... Foi a simplicidade de... Quando eu sonhava com um amor perfeito, nem de longe era tão perfeito assim.
Foi assim do nada, mas não teve jeito. Você virou tudo aqui dentro de mim. Tipo, vamos apelar pro simples. Que o simples também é difícil fazer. Mesma coisa, tô notando o meu guarda-roupa cada vez menor. É quente, até comprei umas coisinha, ele mandou. Toalha, escova de dente, esmalte, protetor, chapinha, que é pra você. Aí, a partir daí, a mesma coisa, a ideia veio completa e a gente entra na ideia da música. E aí, vamos pra onde? Pô, mano, vamos apelar pro simples, já a ideia já tá toda aí. Fica comigo, pelo amor de Deus, vê que é demais nossa tara. Posso te dar um sobrenome meu por alguns filhos com a sua cara. Tipo, pô, mano, que mulher não gosta de ouvir isso, sabe? Tipo, até... E vice-versa, né? Todo mundo... É uma baita declaração de amor sem barreiras. Isso que eu quero, entendeu? Acho que todo mundo que eu ouvi pela primeira vez tem que sentir a mesma parada. É o que eu me preocupo. Foda, Bonito. Falando ideia, em composição, mano. Vamos finalizar com Olá, então? Bora, pô. A primeira Cristo. Que viralizou Olá. Aí, né? Exatamente. Essa música é linda, mano. Afinar? Essa música é linda, Olá. Eu afinei esse banjo ontem. O cavaco também tá desafinando. E tá parecendo muito hoje. Um dó maior o que eu tô fazendo aqui, ó. Tá bem parecido, vou ficar assim. Aproveitar e agradecer toda a galera que acompanhou a gente aí hoje, que compartilhou, que comentou, que esteve aqui pra gente, com a gente até agora. LES Canecaria, P&B Confeitaria, William Polon, Thiago Mariano, Caio Farias, Nórdico, Estúdio Alan Gonçalves e Lucas Murato, muito obrigado mais uma vez. Vou aproveitar esse momento para agradecer vocês também. Eu acho que seria legal a gente terminar cantando, mas muito obrigado pela presença de vocês. Muito obrigado pelo convite de vocês. Parabéns pela estrutura que vem só crescendo, pela atitude de vocês juntarem, trazerem sempre música boa. O público aí, ó, é bastante, bastante seleto, um público bastante exigente, querendo música boa cada vez mais, querendo novidades e novidades. Legal. Isso é muito, muito, muito legal. Pode ter certeza que é o que eu disse. Há 100 programas vocês não tinham isso aqui, né? E quem diria que vocês conseguiriam nessa evolução, e com certeza a evolução, eu imagino que daqui pro 200 vai ser mais rápida ainda. Amém. E vocês merecem um muito de coração. Obrigado, e irmão. Pode contar com a minha parceria, tá bom? Eu gosto, bom, a gente vai contar sim. Você gosta muito do nosso trabalho. Grupo. Obrigado, mano. Tamo junto, sucesso. Essa música aqui, eu registrei ela de linda voz, mas ela ficou mais conhecida como Olá. Hoje eu te vi pela televisão, mostrando ao seu povo aquela canção, cativando a todos com a sua voz. Cai entre nós, que linda voz. Não saí espalhando, mas eu sou seu fã. Eu sou muito fã, me sinto honrado ao te ver de manhã. Mesmo atrasado, seu bom dia é meu. Anoiteceu, eu te perdi de vista, mas vejo sua conquista. Isso ameniza a falta que você me faz, que você me faz. Estou te esperando, continue sonhando, estou logo atrás, buscando mais. Ouça essa canção, tem a mais importante opinião. É o mais resumido, agradecer, o mais curto refrão que eu pude fazer. Mas não vai se importar se eu fizer assim, cantando, pois teu canto também me deixou. Cantando, quero te abraçar quando amanhecer, com orgulho no peito poder dizer Olá. Hoje eu te vi pela televisão. E esse
esse foi Internautas de Plantão. Mais um podcast. Ótima semana pra todos nós. Tamo junto. Muito obrigado, Lucas. Deus te abençoe. Tamo irmão. Junto, vai, Biosadinho. Muito obrigado. Estúdio Ara Gonçalves. Thiagão, muito obrigado. William Polão, tamo junto. Caio Farias. Marquinhos, é nóis.